...para vocês um pouco mais nessa Masterclass de como se tornar esse profissional e adquirir essa remuneração. Algo que eu fiz 10 anos atrás pela primeira vez e venho fazendo ao longo desses últimos 10 anos, tendo mais de 1.600 atuando diretamente para mim na rede da V4 Company, através de 195 escritórios que a gente tem, que atendem mais de 3 mil clientes. Isso diretamente com vínculo direto né, com a V4. Ao longo desses quatro anos que eu comecei a falar dessa profissão online, já são mais de 10 mil pessoas que se formaram oficialmente com essa metodologia. E para mim é um privilégio poder compartilhar isso para vocês diretamente aqui dos estúdios da Exame em São Paulo. Estou vendo os comentários de vocês, comenta para mim aqui de onde vocês são, estão me ouvindo bem, me vendo bem? Comenta para mim de onde vocês falam, para mim ter uma noção aqui, sempre tem uma galera do Brasil todo, eu costumo falar que a V4 é a cara do Brasil. Estou vendo aqui o Marcos, o Ney, a Úrsula, a Lucy, Marcos aqui dando boa noite, Shirley, comenta comigo, ó, Jordan, Moisés, de onde vocês são, pessoal? Sergipe, Ribeirão Preto, é sempre assim, do Brasil inteiro. Essa é a graça também de atuar com marketing digital, com internet, é essa, diversi essa diversidade, né? essa liberdade geográfica: Cuiabá, São Paulo, Petrópolis, Rio, Distrito Federal. Litoral de São Paulo, Salvador, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Cuiabá, Goas, cara, é a cara do Brasil. A V4, o que a gente faz, a internet nos, nos dá esse privilégio né, de poder atuar de qualquer lugar. Isso é um, é um acho que dá orgulho, vamos dizer assim, e um certo conforto de ter essa liberdade. Galera, hoje eu vou trazer bastante papo técnico, então já separa aí uh, uma caneta, um lápis para tomar nota, que com esse conteúdo já é o suficiente para você conquistar os seus primeiros contratos lembrando que eu fiz isso cara vou contar um pouco para vocês com 18 anos eu fechei meu primeiro contrato tenho ele posso mostrar para vocês pagava dois mil um contrato para assessorar naquela época em 2012 com marketing digital então hoje eu quero mostrar isso para vocês como ser esse cientista do marketing depois de 10 anos fazendo isso qual que é esse plano do detalhinho como é que faço para chegar nesses dez mil e como é relativamente fácil comparado a outras profissões né para mim ser um engenheiro, um médico, um advogado, o caminho é totalmente mais árduo do que o caminho que eu vou mostrar aqui para vocês. Não que uh, tenha mais, uh, seja um, um demérito das outras profissões, é que são realidades distintas. E o detalhe: a gente está no momento certo, é um momento de timing, né? O mercado está demandando muito essa mão de obra. Né? Eu vou mostrar os dados para vocês de investimento em mídias digitais. Por esse motivo, são grandes ganhos envolvidos, porque há uma disputa muito forte por essa mão de obra e tende a ser relevante na perpetuidade, então eu não quero trazer para vocês, não é algo que eu gosto, quem acompanha a V4 pode comentar que sabe disso, que eu sou um cara orientado ao longo prazo, então eu estou sempre olhando para a perpetuidade, se o que eu estou fazendo hoje vai perdurar no longo prazo, porque é isso que importa, não adianta de ganhar 10 mil hoje, mês que vem, no outro, daqui 18 meses ganha 10 mil, mas, putada, daqui dois anos já não está ganhando mais nada, eu quero que tu ganhe mais do que isso, eu quero que isso esteja o kick-off, né, o, o pontapé inicial, então, para quem que essa live é também? Ó, quem que eu quero ajudar? Primeiro, não ser substituído por automações. Várias dessas profissões que estão hoje no mercado, a gente sabe que serão substituídas por automação. Então, daqui a pouco a profissão que você está fazendo vai ser substituída por uma automação. E o cientista do marketing, ele é quase impossível de ser automatizado devido ao contexto no qual ele atua, que eu vou mostrar isso para vocês também. Então, essa é uma vantagem do que a gente vai falar aqui. E você que Está cansado de ter um emprego e não um negócio, também é para você. O cientista do marketing é um negócio, mesmo que você não queira ter funcionários. Mas ao invés de ter um único cliente, que seria o seu empregador, você pode ter pelo menos quatro com o modelo que a gente criou aqui na V4. E óbvio, bem aliado ao exemplo que eu mostrei aqui para vocês, é conseguir ampliar o seu alcance né, e ampliar a sua liberdade com isso. Então, pô, olha a galera que está daqui, olha o. O alcance que eu estou tendo nessa, nessa conversa com vocês. Eu comecei esse negócio na periferia do Rio Grande do Sul. O meu alcance era muito limitado. Hoje eu estou aqui no estúdio da Exame em São Paulo falando isso para vocês. Falando para o Brasil inteiro. Olha aonde me fez chegar e aonde eu estou chegando nesse momento. Então, para você que tem interesse nisso, é disse que a gente vai falar aqui também hoje. Faz sentido? Comenta aqui para mim que eu quero saber. Deixa eu ver aqui. Quero ser um cientista? Comenta comigo se vocês querem ser o assessor, querem ser um cientista. Que é disso aqui que a gente está falando. Então, ó, galera, vou falar aqui um pouquinho mais para quem que a gente quer, né? do que, que a gente está falando. Eventualmente, você está insatisfeito com o seu trabalho, com a grana que você está remunerando. Então, aqui tem uma oportunidade bem, bem, bem tangível de como você deixar esse trabalho que é uma merda, porque para mim foi assim. Eu atuava no lugar que eu ficava muito insatisfeito e por esse motivo eu resolvi criar uma empresa na qual eu gostaria de trabalhar. Então, tipo, a, primeira, a empresa que eu trabalhei, cara... Eu não podia nem tomar café, o café que tinha na empresa, o dono da empresa falava, não, esse café é só para os clientes, quer, quer tomar café, traz o teu. Eu, caralho, velho, eu estou trabalhando aqui, por que o café consegue me proporcionar? Uh, e esse tipo de situação é muito, muito comum, e é uma merda, e é para isso que eu estou te trazendo esse conteúdo, para você sair dessa situação de dependência de uns adultos mimados que às vezes estão te empregando. Outra coisa, uh, às vezes tu não sabe por que tu faz o que tu está fazendo. Isso incomoda demais. Caralho, eu tô fazendo umas paradas aqui que eu nem sei porquê. Às vezes é só para alimentar, alimentar o ego de um, de um cara aleatório que também não sabe o que tá fazendo, fica querendo impor coisa na tua vida e tu fica ali por um, por um estado de dependência mesmo, que é uma merda. Só matando task, sabe? Fazendo atividade que tu não sabe qual que é a parada. Faz sentido? Comenta para mim se tu tá te identificando com isso. Ou eventualmente, cara, porra, a pandemia veio e te trouxe pra uma situação mais desconfortável do que essa. Sei lá o que tipo de trabalho tu está fazendo para conseguir uma renda, e isso está te deixando uma situação de imprevisibilidade, insegurança e instabilidade muito grande, que também não é legal, obviamente. Uh, ou você sente que o que tu tá fazendo não é brilhante, sabe? Não brilha os seus olhos e não te traz reconhecimento. Né? Pô, quando é que tu vai conseguir escrever um livro, publicar um livro como eu consegui fazer? Quando é que tu vai poder falar para uma galera assim? Quando é que tu vai poder fazer uma palestra? Pô, esse tipo de coisa, ele é uma remuneração, um salário emocional, que também conta mais do que o dinheiro, muitas vezes. Esse salário emocional tem que entrar na conta. E esse tipo de atividade, ele traz esse tipo de salário uh, emocional. E outro lance interessante, né? Às vezes a gente se sente meio marginal, meio marginalizado. Sabe, cara, porra, o mundo tá acontecendo e eu tô aqui mal perdido, velho. Sabe, sem destaque, sem. Sem, sem muita perspectiva, né? sou só mais um no meio da multidão. E eu não quis aceitar isso para a minha vida e fiz por onde para fazer o cenário ser diferente e quero fazer isso com mais pessoas. Vou contar isso para vocês. Então, vocês se identificam com vários desses cenários, têm aí uns, uma condição lastimável de trabalho, né? essa LT que o meu colega colocou, e quer fazer algo diferente, quer quebrar esses negócios e conseguir ou outro cenário como ser o um cientista do marketing com tudo que eu falei para você ter mais com um o emprego ter um negócio não ser substituído por automação não depender de, de apenas daquilo que suas mãos podem tocar daquelas empresas que você pode trabalhar na sua região mas começar a atender empresas de vários locais o meu primeiro cliente em 2002 quando eu tinha 18 anos já não era do meu estado isso me permitia alcançar perspectivas muito melhores não ficar limitado àquela bolha com, complicada que às vezes a gente tem na região que a gente vive então, se você está commitment com isso, se é isso que você quer, resolver esses problemas da sua vida, eu vou te trazer as 10 habilidades que eu mapeei ao longo desses 10 anos que o cientista do marketing precisa ter. Se eventualmente você já atua com marketing digital e você já tem uma experiência, eu te convido para acompanhar comigo até o final dessa live e dizer, cara, tem, tem coisa que tu não trouxe aí dentro dessas 10 habilidades. Cara, eu afirmo com 10 anos, com milhares de profissionais de marketing já atuando comigo e pessoas do mercado, que não há outras 10 habilidades a não ser essas 10 que você precisa mapear. E não é só por ser 10 mesmo, porque são 10. Você vai ver, faz todo sentido essas 10. Se a gente conseguir solucionar elas e eu vou dar as dicas práticas, tu vai chegar no mínimo aos 10 mil reais de remuneração mensal. Cara, eu, já, eu postei isso no meu Instagram, tá lá há meses que eu falo, cara, se tu fizer isso, eu garanto os 10 mil pra você na minha rede. E até hoje ninguém me chamou. E não é porque é difícil, é porque as pessoas são preguiçosas. As pessoas não vão lá e não colocam em prática. É só sentar a porra da bunda na cadeira e fazer, cara. É trabalhar com um computadorzinho. E é qualquer computadorzinho, não um supercomputadorzinho. Não é ir pro sol, capinar, mudar de país, tentar fazer uma universidade 10 anos e conseguir um puta trampo, fazer um MBA. Não é isso. É sentar na cadeira, fazer o curso, ler essas coisas, fazer essas certificações, vai rolar. Mas o cara não faz nem isso, nossa geração é meio preguiçosa, né? Eu nasci em 94, descobri que eu sou milênio recentemente, fiquei até meio constrangido, mas é a realidade. E a nossa geração é meio preguiçosa. Né? Dizem muito que a geração, uma geração constrói e a outra destrói. Pô, será que a nossa, nossa geração não está agindo de maneira uh, destrutiva em relação a tudo que foi construído? Mas cabe a nós termos um extreme ownership e fazer diferente. Eu não aceito essa realidade para mim, não. E eu fiz diferente e tô colhendo muitos frutos hoje, ainda muito novo, tem 27 anos, tem muito para fazer, mano, muito para fazer. Então deixa eu compartilhar isso para quem tá commitment, quem tá comigo, quem já acompanhou a V4 há um tempão, eu trouxe esse conteúdo 4 anos atrás pela primeira vez, quem acompanha o canal aqui, cara, os vídeos que a gente tem lá 4, 5 anos atrás, viu o upside, né, o progresso que a gente fez da maneira correta, sem treta, correta, grandes clientes, grandes marcas, estou aqui falando da Exame para vocês. Não é para qualquer um, não é com qualquer um, não é para o curto prazo, é para fazer algo perene. Eu quero empilhar a receita, eu quero construir um castelo, um império. E nós constrói um castelo e um império colocando tijolinhos em cada canto. Se constrói empilhando. E a gente empilhou melhorias contínuas todos os dias ao longo de 10 anos, que não é muito tempo. Pega você e pensa nos próximos 10 anos, como tu vai estar? Tá? Que idade tu vai ter? Quanto tempo tu vai, ainda vai ter para viver? Muito um ano então tu não precisa fazer algo genial do curto prazo, sendo que dez mil reais por mês não tem nada de muito genial, é relativamente simples chegar nesse patamar. às vezes você acha muito inatingível porque não faz parte da sua realidade, mas é a sua realidade que às vezes está errada. mudar de realidade vai ser game changer para isso. mas se você seguir nesse progresso durante 10 anos, cara, parece muito tempo, mas você vai ter muito para viver ainda. se você começar a plantar agora, se agora você for Hardcore e não é muito hardcore. A gente que é muito fraca, nossa geração que é muito fraca, essa é a real. E eu me coloco seu lugar. Eu fico caralho, eu tô reclamando porque eu tô aqui no ar condicionado falando pra uma câmera, para um puta computador. Nem sempre foi assim, mas não era muito diferente. Então pô, vamos pegar, vamos fazer esse compromisso. Vamos pegar, vamos fazer. Vocês têm ajuda, vocês têm gente. Comenta comigo, cara. Vou fazer. Vou fazer, mano. Vou fazer o que tenho que fazer. É querer quando eu quis aprender inglês. Quando eu quis aprender inglês, eu fui numa escola daquelas que prometia: tu vai falar inglês em 15 meses. Aí eu, ah, é, vou, então eu cheguei assim: ó, beleza, eu vou fazer tudo que vocês estão falando, mas eu quero falar inglês no final. E eu fiz e falei: prende a porra do inglês. Então é a mesma coisa. Se eu estou dizendo que tu vai conseguir chegar nesse patamar, fala aí, ah, é, vou chegar, me desafia, então eu vou fazer tudo que tu está falando e eu quero chegar lá. Me dá esse voto de confiança por todo o track record que a gente construiu ao longo desses anos, as associações que a nossa marca tem. Não são pouca coisa, você sabe muito bem disso. Comenta isso comigo. E vamos lá. Quais são os pré-requisitos, turma? Quero ver o comentário de vocês aí. Comenta, senão eu já não vou falar mais nada aqui. Se vocês vão comentar, eu não vou ficar aqui falando pra ninguém. Comenta pra mim aí. Tô contigo, tô te ouvindo, tô prestando atenção. Porque, né? A gente não tem tempo pra perder. Isso é pra falar pra ninguém, Bota, pra ninguém fazer. Batendo, tá quase batendo 400 aí no YouTube e no Instagram tá com 60, então estamos com 460 pessoas. Será que bate 500? Boa, pelo menos, né? Pelo menos 500, então, né? Compartilha isso com a tua família, com os teus amigos, quem precisa fazer essa parada diferente, porque agora que eu vou entrar na parada prática. Aí o Peronde falou: comecei o curso em 2019. Hoje sou head de growth da E4 e ganho muita grana. <laughs> <laughs> tá pagando muito pro Peronde já. É. Boa. Boa. É isso aí. É, muita gente tá falando... Ah, o Fernando tá nos comentários aqui, aqui atrás. Ó, atrás. Vocês ouvem, ouvem o Fernando da, dessa distância? Ó, ah, o Fernando tá aqui comigo comandando as picapes. E aí, galera? Não, muita gente tá falando assim, pô, eu queria ser assessor, mas não tenho dinheiro. É, eu acho que a gente falar um pouco também sobre isso, né? Tipo, cara, que você não precisa de ser um assessor exatamente para ganhar é dinheiro. A assessor é para você entrar na V4, né? Isso. Mas é o cientista que é a profissão do assessor, ah, né? cientista, cara, tu tem o meu livro custa 20 reais, 30 reais, 40 reais, o assessor é um caminho muito garantido para entrar na V4, mas tu pode trilhar outro caminho. Tem 1.600 pessoas na V4, nem todas são assessores. Né? O Peronde é um bom caso. O Peronde começou a atuando uma unidade da V4, por um caminho qualquer lá dele, independente dos nossos meios, virou CMO de um dos nossos clientes, depois veio atuar como Head Growth dentro da V4 e está no caminho aí de construir o IPO e o nosso negócio no longo prazo. Então eu vou mostrar outros caminhos independentes da V4. Seguir o caminho com a V4 ou não? É uma escolha que tu faz no final, mas uh, independe. Tu pode seguir da maneira que você quiser. Eu não tinha uma V4 e fiz a parada. Ah, obrigado, mano. Eu não tinha uma V4 e fiz a parada. Então tu não precisa de uma V4 pra fazer. Eu só tô te dando o caminho, independente da V4. É independente da V4. Tu vai ter que fazer esse caminho, independente do caminho que tu queira percorrer. Comentário do Bonfante aqui, ó. Comecei com 7 dias grátis do cientista e hoje ganho 10K, hein? Hum. Então é uma caixa de transformação aí. Olha aí. Bora. Vou entrar, posso entrar, Fernando? Manda. <laughs> São quatro pré-requisitos no mínimo aqui, galera. Um que eu já falei, dedicação. Ah, batemos 500. Opa, na, no YouTube? Batemos 420 no YouTube e 80 no Boa. No... Galera do Instagram está ao vivo aqui no YouTube, o link tá na minha bio. Oh, vou tampar vocês, não é para ficar aqui no Instagram, é, né, hein. Falando como ser o cientista do marketing e ganhar 10k por mês, tô passando os detalhes para a turma aqui, ó. São quatro requisitos, se tu tiver aqui no Instagram, já vem pro YouTube, a galera do YouTube. Acabei de falar, dedicação e vontade, mano, essa é real. Pra gente fazer a parada acontecer, dedicação e força de vontade. É algo que a gente tem dentro da gente, mas a gente não bota para fora, essa é real. E dificilmente alguém que uh, que tem dedicação e vontade não se dá bem na vida. A maior parte que fracassa é porque desiste e para de colocar essa dedicação e essa vontade. Então eu tô commitment, tô comprometido, quero fazer essa porra acontecer, tu vai ter o resultado, cara. Tu vai poder ter percalço no caminho? Vai. Mas tu vai encontrar uma, uma alternativa, simples assim. Só falha aquele que desiste no meio do caminho, isso é fato. Precisa saber ali, as quatro operações básicas de matemática. Não tem que ser um gênio do Excel, não precisa ser um engenheiro. Básico, meu. Somar, dividir, subtrair, simples assim. Não tem, não tem mistério em relação a isso. Língua portuguesa é básica, então, e é básica, cara, porque eu sou disléxico e mesmo assim estou aqui falando para você. Escrevi um livro, não tem grande, grande mistério e acesso à internet. Porra, tem isso? Era literalmente o que eu tinha quando eu comecei esse negócio de ser o cientista do marketing lá atrás. Então, beleza. Então é isso pra gente ganhar a grana que a gente quer ganhar, trabalhar com quem a gente quer trabalhar. A gente, cara, a gente tem que na vida viver a vida que a gente quer viver, não a vida que dá pra viver. Então eu escolho as empresas que eu quero trabalhar. Literalmente hoje na V4, 10 mil empresas se cadastram. E a gente fecha com 400. Só no formulário a gente descarta 5 mil empresas, que a gente nem quer, nem quer conversar, elas não têm os critérios que a gente precisa para conversar. Isso dá muito, muito, muito liberdade, sabe? É tipo assim: é tu ter grana e alcance suficiente para te não cara, mandar todo mundo que não te interessa naquele lugar, sabe? Cara, se eu quero trabalhar contigo, eu vou trabalhar. Se não, foda-se. Não ficar dependendo. Sabe? Ficar dependendo é uma merda. Você quer fazer seus próprios horários, ter liberdade geográfica e de tempo? É disso que a gente está falando. Então, como que foi o meu caso, pessoal? Deixa eu contar essa história. Deixa eu te fazer a pergunta. Ó. Tu quer ganhar grana? Tu quer trabalhar de qualquer lugar? E tu quer escolher com quem tu quer trabalhar? Se faz sentido para ti isso, deixa eu te contar a minha história de como eu fiz isso. Cara, olha o contexto, para vocês entenderem. Eu tinha. 17 anos, na periferia do Rio Grande do Sul. Eu tinha começado o primeiro negócio com 15, 14, 15 anos, no qual eu vendia ingressos para pro pro, ingresso um grande festival através do Orkut e do MSN. Não tinha condição nenhuma, pai divorciado, minha mãe lutando para criar quatro filhos, aquele contexto clássico da família brasileira média. E na luta ali de cara eu preciso eu tinha ambição e a minha mãe não tinha como proporcionar e também não fazia questão ali pelo jeito dela criar os filhos falava cara te vira vai fazer tua grana eu fui criando esse modelo Hustler na minha cabeça sabe cara preciso fazer minha grana preciso fazer minha grana comecei a vender coisa no orkut e no MSN muito clássico para um milênio né era o canal óbvio e eu cheguei a montar uma balada uma casa noturna com a minha irmã com 17 anos eu fui fazendo isso fazendo festas montei uma balada com a minha irmã que já era maior de idade obviamente e aí essa balada começou a dar certo dar errado naquela luta, a gente quebrou a balada. Isso era 2011 e a gente desfez o um negócio. Eu fui para esses empregos que eu citei para vocês no começo da live, empregos que muitos de vocês já viveram. É né, aquele emprego clássico que no meu caso o cara não me deixava tomar café, dizer que com o café eu tinha que trazer o meu. Esse tipo de mesquinharia que tem nas pequenas empresas que eventualmente você consegue um trabalho, ambientes muito ruins de se viver. E eu não queria aquilo para mim. E aí eu comecei a observar e comecei a me relacionar com pessoas que falavam: "Cara, isso que tu fazia para a tua empresa no Orkut, no MSN, as empresas no mercado vão começar a contratar", né, que é o social media, que é esse marketing nas redes sociais. E eu, caralho, não não tinha me ligado nisso, verdade, dava certo para mim, por que não vai dar certo para os outros? E aí, encurtando a história, eu falei: "Cara, vou tentar fazer esse negócio". Saí dessas empresas merdas que eu trabalhava, Sentei a cozinha da casa da minha mãe e comecei a ligar, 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 oferecendo um serviço de marketing digital naquela época. Gente, era 2012, o Facebook estava começando a tracionar no Brasil, eu tinha que convencer os clientes, esses prospects, de que as empresas usavam, que, que os clientes usavam redes sociais, que o e-commerce ia pegar. Olha o grau de dificuldade e nível de consciência. E aí, fiz esse processo, liga daqui, liga dali, ligando, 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 fazia uns 20 e poucos dias. E aí a minha mãe, minha irmã, com toda boa intenção, né, chegam pra mim e falam, cara, tá difícil, tu precisa ganhar grana, eu ganhava, sei lá, 500, 600 reais num estágio. Tu precisa ganhar grana, quem sabe tu abre mão de empreender agora, que tu não tem experiência. Espera uns 10 anos, estagia numa agência, e daqui uns 10 anos tu começa a empreender, que tu já vai ter experiência. E aí eu disse assim pra minha mãe e pra minha irmã, cara, daqui 10 anos... Esse mercado vai estar consolidado e eu não vou conseguir competir. Para mim ser o líder, eu tenho que topar me fuder agora, construir esse cenário e daqui 10 anos eu vou dominar esse mercado. E por incrível que pareça, está no contrato que eu tenho até hoje. No outro dia, eu tive o gol do cliente, o primeiro cliente da V4, um cliente de Santa Catarina, que eu tive que mandar o contrato fisicamente para o cara, ele mandar de volta a eu, mandar para ele, assinado, autenticado em cartório não existia assinatura de contrato online. E ele depositou R$ reais, que era o primeiro pagamento de um contrato, para R$ 2.800 por mês na conta da minha mãe, porque eu não tinha conta em banco. Olha que maluco. E lá eu abri o CNPJ da V4, 4 de outubro de 2012. Vou fazer 10 anos de CNPJ em outubro desse ano. Aí tu pensa, caralho, que história absurda! Como assim o cara depositou assim? Cara, não era dinheiro para ele. Hoje eu autorizo de pagamento na V4 100 mil reais por mês na média. 100 mil reais por dia na média. Chega para mim o time do financeiro da V4, manda para mim no banco, eu, eu olho, tem um monte de lançamento, soma lá uns 100 mil na média por dia, por dia e eu autorizo. Então, acho que eu olho no detalhe cada um desses pagamentos, eu olho lá os mais de 10 mil, eu olho, o resto sai no xixi, vamos dizer assim, no volume de, de pagamentos de uma empresa de receita. Então o cara olhou, cara, parece legal a ideia que esse cara tá falando. É 2.800, beleza, manda ver, vê o que acontece. Então, para ti, às vezes parece muita grana 10 mil. Para mim, Pra ver 4 pra um exame, às vezes pra um cara pequeno, esse cara não era grande pra caralho. Não era nada, mano. Então, se tu for estudar um pouco sobre mentalidade, sobre grana, a primeira coisa que tem que mudar na tua cabeça, e eu tive que mudar muito doído, cara. Imagina, eu tive que, caralho, cobrar dois mil desse cara, ai, 5 mil. Ai, meu Deus, 10 mil, 20 mil, 100 mil, 200 mil. Cada barreira psicológica que tem que quebrar na tua cabeça pra te conseguir cobrar isso e falar, caralho, isso não é grande grana. É o primeiro ponto. E de fato não é, meu. Olha o tamanho do PIB. Olha o faturamento médio das empresas. Uma empresa que faturar um milhão tem um monte, um monte no mercado que fatura um milhão por ano. O cara vai te pagar, sei lá, dois mil por mês, vai te pagar 24 mil por ano, no um milhão que ele fatura. Até pode sentir um pouquinho, mas, cara, é o salário de um salário de serviços gerais, é um salário mínimo. Não é big deal. Só que tu precisa mudar isso. E eu mudei naquele momento. E aí comecei com ele. Comecei com outro cliente sozinho, 18 anos, periferia do Grande do Sul 2012, em Canoas, um lugar que nunca deve ter ouvido falar. Comecei, cara, sem network, sem nada, nada, sem grana, sem mídia, sem marca. Criei a V4 do, do absoluto, zero, velho. E fui, step by step, step by step. Peguei mais um cliente aqui. Mais um cliente ali, Tem mais, mais um cliente aqui. mais de 500 aqui. mil empresas no Brasil que faturam mais de um milhão de reais por ano. É, o Fernando tá falando aqui, ó, mais de 500 mil empresas que faturam mais de um milhão de reais por ano. Acho que são até mais, velho. Você precisa só de cinco pra acho poder... Acho que são até mais. É até mais? Eu é. acho que é mais. Quinh... Um milhão por ano? Um milhão por ano. No é. mínimo, um milhão ou mais, né? É. Cara, pensa, só em São Paulo, por mês, são 300 mil novas empresas criadas. Óbvio, não faturam isso, mas daqui três, quatro, cinco anos, quantas delas vão estar nesse patamar? Então Só esse é mercado que tem um Kager, ele vai crescendo. Quando eu comecei a V4 tinha tipo 14 milhões de empresas no Brasil, hoje tem 20 milhões de empresas no Brasil e segue assim, né? A economia, apesar dos pesares, ela tende a crescer, tende ao crescimento. Então ali eu estabeleci um objetivo. Eu queria criar a empresa que eu gostaria de trabalhar. Então a galera que é da V4 quiser comentar aqui, galera. Porra, a V4 vocês não precisam comentar, olha, eu não sei quem tá aqui da V4. Mas quem tiver da V4 me ouvindo, comenta aí o que é trabalhar na V4, olha no Glassdoor. Olha o vídeo depois de como é o escritório da V4, a gente acabou de postar um tour no escritório. Mano, eu investi dois milhões de reais no escritório, eu fiz a empresa que eu gostaria de trabalhar. Eu fiz a empresa que eu gostaria que fosse a plataforma para as pessoas brilhar. Eu, o, eu coloquei como objetivo na vida voltar para a periferia, porque o meu maior problema era não ter referência. Cara, eu não tinha ninguém em 10Pau na minha família, talvez tu não tenha. Aí tu fica, caralho, isso é impossível. Não é impossível, porque tu não tem ninguém perto de ti que fez isso. Toda vez que eu venho para São Paulo, ver quatro lá com 100 milhões de receita anual, eu venho aqui na exame, que, que tem a relação com o BTG, vou em outros caras, eu olho os resultados dos caras e eu falo, caralho, eu tô muito longe do, do teto, muito longe com 100 milhões de receita, olha, distante demais, demais. Não é nem. Olha, tem executivo que ganha isso aqui. Então, o meio te molda muito. E aí. É o que quis criar essa empresa. E sinto que estou fazendo isso. O livro é um bom movimento para isso. Essa live é um bom movimento para isso. Todo o conteúdo que a gente faz é um bom movimento para isso. Faz sentido para vocês, turma? Fala aí para mim, quem já tem uma relação com a V4, sentiu que fez uh, sentido isso tudo. Porque agora eu vou entrar nas habilidades especificamente, bater uma a uma de cada uma delas. O uma coisa, muito aluno do cientista aqui agradecendo, falando que já fez mais de uma vez, que está adorando o cientista, mudou Legal. a vida com o cientista. Então, acho legal também falar depois, no final, falar um pouco do, dos produtos da V4, do curso, do assessor, que foi uhum. o que a gente falou, né? Uhum. O Cientista, galera, foi uma formação que a gente fez para formar mão de obra para a V4. A V4 não é um business de educação. Ela é um business de serviço de marketing que tem um braço muito forte de educação, porque isso é importante para mover esse motor econômico principal. Então, a gente fez a formação que nós gostaríamos de ter para as pessoas que vão atuar com a gente, com os nossos clientes, que a gente confia na nossa marca. E por isso que ela é feita com tanto carinho, mesmo que a gente não tenha atualizado nos últimos quatro anos, vamos atualizar agora. Então, pô, quatro anos aí, a galera fazendo. E mais de 10 mil alunos. E o resultado que a gente tem, é, mais o, o livro, o cientista, né, ele teve duas vezes como best-seller pela Public News, uma em início, quando a gente lançou, no mês que lançou foi best-seller, e esse mês de janeiro de 2001, um ano depois, best-seller de novo, Olha os reviews que tem na Amazon lá, mais de 400 mensagens, 4,6% de, de, de avaliação. Quer falar alguma coisa? Não, pode não? Então vamos lá, galera. Quais são as 10 habilidades? Vou bater uma por uma para vocês, começa a anotar aí. E eu convido e desafio quem atua com marketing digital a me dizer se faltou alguma delas ou se alguma delas não é relevante. Todas são relevantes e são só essas que são relevantes. São essas as principais, o resto é distração, é o que tu precisa para chegar nesse objetivo que a gente estabeleceu aqui nessa live. Garantido, se tu tiver elas, mano, pode bater na minha porta, mandar um direct para mim, a não ser que tu seja muito desalinhado culturalmente, seja meio maluco, sei lá. Se for uma boa pessoa, legal e tiver essas habilidades que não são bicho sete cabeça, tu vai bater esse objetivo. Deixa eu te falar. Primeira delas, gestão de negócios. Gestão de negócios, fundamentos de negócios. É a primeira habilidade que você precisa ter. Cara, marqueteiro clássico que estudou publicidade, marketing, eu posso dizer, fiz essa, tive essa experiência acadêmica. Ele não estuda e da fluxo de caixa, margem de contribuição. Ele não manja de negócios. Você precisa ter um conhecimento, falar de business, falar como se você fosse sócio do seu cliente. Se você chegar falando de redes sociais, design, estética, você não vai falar a mesma linguagem e falar: ah, foda-se, mano, eu quero ter. Eu quero ter valuation, eu quero ter múltiplo de EBITDA da alto para eu conseguir comprar outras empresas, levantar capital. Será que não vale a pena me alavancar? Isso é importante. O que, que eu posso te dizer agora nesse período curto que a gente tem, que é importantíssimo sobre o negócio, que você precisa saber, além da pincelada que eu dei até aqui, é LTV sobre CAC. Todo negócio se resume a LTV sobre CAC. São esses dois indicadores. O resto tudo é granular isso, é estender um pouco mais. O que, que é LTV? Vocês já estão cansados de saber que me acompanha há mais tempo. Qual é o valor que um cliente deixa ao longo da vida dele com uma empresa? LTV, Lifetime Value. Pensa comigo. Cara, meu cliente é um supermercadista, ou um restaurante, ou um varejo qualquer, ou uma assinatura. O, o customer, né, o consumidor desse cliente que eu estou ajudando, eu vou chamar cliente, aquela empresa que a gente ajuda, a partir de agora eu vou chamar de assessorado. Assessorado... É a empresa que nós, cientistas do marketing, ajudamos a atrair mais clientes, tá? Então vamos combinar isso aí. Quem é a empresa que eu ajudo é o assessorado. Esse assessorado quer clientes que eu vou ajudar ele a atrair clientes maiores e melhores, beleza? Então, beleza. Esse cliente do meu assessorado, ele vem lá no varejo, na loja e compra uma vez 100 reais. Comprou uma vez 100 reais. Mas é a única vez que ele compra? Porra, não é, né? O supermercado, cara, vai comprar toda hora. Um varejista ele vai comprar toda hora. Vamos dizer, simplificando o raciocínio, que esse cara comprou dez vezes no ano. Ou seja, ele comprou dez vezes de 100 reais, ele comprou mil reais. Foi isso que ele desprendeu de grana, de receita, ao longo da vida dele. Olha que mudança drástica que a maior parte dos empresários não está ligado. Se tu chegar no empresário e falar, cara, para vender depois eu vou falar para vocês, qual que é o teu LTV? O cara fala, que que é isso? O cara não sabe, pô. O cara não sabe o que é LTV. Porque faz muita diferença. Porque, como eu falei, o lance é LTV sobre CAC. O que é CAC? CAC é o custo de aquisição de um cliente. Eu brinco que é literalmente assim: ó, se eu te oferecesse um dólar por 50 centavos, se eu oferecesse um dólar por 50 centavos agora, eu falasse galera, uh, Lucas, Rodrigo, Vinícius, uh, Érico, Renato, Priscila, vou te conseguir um dólar por 50 centavos. Tu quer? Uai, tu vai falar que não quer? Óbvio que tu vai falar que quer. O que, que é isso? Traduzindo para o que eu estou falando aqui, esse 1 dólar é o LTV e esse 50 centavos é o CAC. O CAC é quanto tu paga para conseguir esse 1 dólar. É isso que a empresa quer. A pessoa quer LTV, pelo menor custo de aquisição possível. Porque se eu te falasse, cara, eu tenho 1 dólar e custa 1 dólar e 50, tu ia querer? Tu fala, não, porra, vale menos. Então a resposta que tu precisa encontrar em qualquer negócio, no core, é qual que é o LTV. Qual que é o CAC? Qual que é o custo de aquisição? Tu vai lá e botar mídia no Google, no Facebook, no que for, tu tem que saber quanto trouxe de cliente com esse investimento. Investiu mil reais, voltou dez clientes, cada cliente custou 100 reais. Isso é bom ou ruim com esse CAC? Depende da TV. Se a tua empresa que tu tá assessorando só sabe ticket média, ela vai achar ruim. Porque ela olhou, porra, o cara gastou 100 reais, eu gastei 100 para adquirir esse cara foi uma merda. Não lembra que isso não é LTV, isso é ticket médio. LTV é quanto quantas vezes esse cara voltou, ou seja, ele voltou 10 vezes, gastou R$100, reais, gastou 1.000 ao longo da vida dele, vezes margem de contribuição. Qual que é o lucro bruto? Por exemplo, o lucro bruto médio de uma empresa no mundo é 30%, ou seja, é 300 reais. Se eu gastei 100 para esse cara que ao longo da vida dele ele deixa 300 de margem, foi um ótimo negócio. Volta ao exemplo do dólar, é tu pagar um dólar para eu te entregar três dólares. Não é um bom negócio? Ótimo. Pum. Todo o business se resume a isso, cara. Qualquer empresa, o resto é o resto, que vai impactar nesse resultado global. A linguagem é essa. A maior parte das empresas, turma, tá assim, ó, perdida, de braço cruzado, não sabe o que tá fazendo. Te convido a perguntar, mano. Qual que é a tua LTV sobre CAC? Manda agora no WhatsApp para qualquer empresário que tu conhece. Qual que é o teu LTV sobre CAC? Nenhum vai saber te dizer. Cara, se um souber te dizer, é uma realidade. Todas as grandes empresas do mundo trabalham sobre isso. Primeiro item que tu precisa saber, e eu já tirei boa parte da resposta aqui. Gestão de negócios. Vai estudando, velho. Cursinho básico no YouTube, Fundamentos de Finanças. Gestão básica de negócio. Finanças 1.0. Tu vai sacar o suficiente para entender o que é o fluxo de caixa, os impactos. E no marketing, a conta Master é LTV sobre CAC. Isso vai dar ROI. Isso é o ROI. Não vou estender muito aqui, porque eu não tenho muito tempo. Eu tenho nove itens ainda para falar. Tá legal! Isso aqui é só comecinho. É só comecinho, tem mais coisas. Só para falar aqui. Sabia entre... o que era é LTV sobre CAC? Eu sabia que era LTV sobre CAC. <laughs> porque eu tenho uma camiseta da V4 que fala LTV sobre CAC. Aqui, só para te falar que bateu. 600 entre YouTube e Instagram. Fala pra galera do Instagram sair lá live, live A pra... galera do Instagram. Essa live tá rolando no YouTube. O link tá na minha bio. Sai daí e vem pra ideia, cá. Tem uma galera tentar aqui, tentar ó, chamar, ó. Tem 500 ó. pessoas aqui? 550, 530 agora. 530 pessoas no 530 YouTube, pessoas. YouTube aqui com a gente. Live com a exame, tô aqui no estúdio da exame, mas a galera que tá aqui, vou me dedicar a eles. Beleza. E tem dois. neuromarketing. Gente, o marketing não é uma arte. Subjetiva. Eu não vou ficar lá criando posts bonitos. Posts bonitos é o que menos dá resultado. Existe toda uma área da economia comportamental que tenta estudar como a mente responde a certos estímulos. E existe uma ciência, prêmio Nobel, literalmente, para essa área de estudo, economia comportamental, neuromarketing, que vai chegar a conclusões, por exemplo, sobre os vieses cognitivos, que muita gente que já estudou um pouco de marketing sabe disso. Cara, nossa mente, ela não funciona pelo cérebro mais rápido, pelo cérebro mais lento, desculpa, que é essa parte frontal do teu cérebro. Do tipo assim, cara, tu acha bonito esse computador? Tu acha bonito essa garrafa? E tu vai falar, ah, deixa eu ver, puta velho, eu acho que é legal. Não é assim que tua mente funciona 90% do tempo, ela é assim, bonito, feio, me mata ou não. É um cérebro, uma parte reptiliana do teu cérebro, é o que vem desenvolvendo ao longo da evolução, que ele responde rápido. E essa área da economia comportamental, do neuromarketing, vem estudando e criando esses vieses cognitivos. Existem mais de 100 vieses cognitivos. Ele ficou popular pelo termo gatilho mental, que é muito bem construído pelo Robert Cialdini, que escreveu um livro chamado, um livro chamado Armas da Persuasão, e by the way, tem uma entrevista exclusiva com ele no Cientista do Marketing da B4. que Ele elencou 6, 7 dos vieses cognitivos, de mais de 100, que a é psicologia e a economia comportamental vem estudando. E ele explica de um jeito simples. Cara, é um gatilho que tu tem no cérebro. Então, pô, se a galera começar a correr lá no corredor da, da exame, pra lá, começar a passar a galera correndo, a gente vai falar, fudeu, tá pegando fogo. Aí a gente vai ficar pensando, será que a galera tá correndo lá? Cara, é instintivo. Fudeu, os caras tão correndo pra lá, deu merda. Então, esse efeito manada é um, é um gatilho de sobrevivência que a gente tem no nosso subconsciente. E o trabalho do cientista do marketing é compreender essas pesquisas e tentar achar oportunidades de alocar elas nos seus clientes, nos seus assessorados, para atrair mais consumidores para eles. Então essa é uma habilidade que você tem que desenvolver. Jogou vieses cognitivos no Google, cara, vai achar cento e poucos vieses na Wikipedia. E lá você consegue se aprofundar ainda mais. É uma habilidade que você precisa desenvolver. Se colocar em inglês, vai achar ainda mais, ainda mais pesquisa e informação sobre isso. Beleza? Item 3. Habilidade três que você precisa desenvolver: vendas. Técnicas de vendas. Tudo que eu falei até aqui, esses dois itens, é bem fundamentos. Agora vamos entrar na prática. Eu quero chegar nos 10 cadernos. O que, é que eu faço? Vendas. O que, é que eu fiz lá na minha história, nos primeiros dias? Nos primeiros 30 dias que eu fiquei prospectando? Vendendo, mano. Tu tem que saber vender. Para conseguir os teus clientes e para ajudar os teus clientes a venderem mais. Porque o que é está que cheio no mercado hoje? Gestor do não sei o que Ferramenteiro. Ah, eu sei fazer Facebook Ads. Ah, eu sei fazer Google. Ah, eu sei fazer landing Page. Eu sei fazer design. Ferramenteiro. Não é isso que o cara quer. O mundo gosta e valoriza os generalistas. Por que que tu acha? tá vendo um cara criticar o Fernando? Olha que louco! Criticar salário de CEO. O cara falando assim, ó, tem CEO no Brasil que ganha sei lá mil vezes mais do que mil e seiscentas vezes mais do que o salário médio de uma empresa. Óbvio, cara. Quem que consegue ser o CEO do Santander? Olha a habilidade distinta e o peso nas costas que esse cara consegue ter. Não é porque ele é puta na lista de ações, é porque ele sabe tanta coisa diferente superficialmente, mas é tanta coisa. E ele tem um, uma inteligência emocional fodida, que não existe esse cara. Então, e se a o banco não pagar, tem muita Ele tomou uma decisão que gera bilhões ou perde bilhões. Exato, então, é a ser... tomada de decisão correta. Ele tem informação suficiente para tomar a decisão correta, não fazer uma coisa bem feita. Por isso que ele ganha 1.600 vezes mais salário médio. Aí tu fala, não, mas vamos equalizar, então vamos pagar menos. Aí ele vai sair vai tabrar no, no, no SoftBank, no JP Morgan. Outro cara vai pagar, porque a decisão desse cara, generalista, tem tanto upside, tanto ROI para a empresa, que ele ganha muito mais do que a média. Porque a média vem fazendo o quê? O que, que tu aprendeu a fazer? Especialista. Eu vou aprender Facebook Ads. Eu vou ser Google Ads. O que vai acontecer contigo? Tu vai ganhar salário médio. Tu nunca vai ganhar salário de CMO. Porque tu, CMO, não sabe mexer no Facebook Ads. CMO sabe um monte de coisa diferente. Tá aqui, Fernandes, não deixa mentir que não sabe mexer no Facebook Ads, esse é é verdade, Caio que tá assistindo a gente aí, obrigado, Caio, que é o meu gestor de tráfego. É, então. O cara pode escolher o caminho especialista? Pode, mas o mundo valoriza os generalistas, o cientista, o cara que consegue compreender a ciência como um todo daquela área e tomar as decisões corretas. Isso é, isso é escasso, turma. Por que, que o cara ganha mais? Todo ativo, todo, todo, todo ativo, tudo no mercado, ele é precificado com base em oferta e demanda. Quanto mais demanda por algo escasso, mais caro ele é. Ou seja, especialista é mais fácil de ser. Eu vou lá, vejo blueprint do Facebook, central de ajuda, sem mexer na ferramenta. Então eu consigo formar um monte de gestor de Facebook ads, um monte de gestor de Google, um monte de designer. Agora, quantos desses sabem um pouco de design, um pouco de Facebook, um pouco de Google, um pouco de BI, um pouco de neuromarketing, um pouco de venda. Ninguém. Então, esse cara, eu preciso desse cara para ele comandar um time. Que ainda tem um pouco de inteligência emocional e capacidade de liderança. Pum, o preço desse cara explode, porque todo mundo quer esse cara. Todo mundo quer esse cara. E não é porque é difícil de ser esse cara, é porque ninguém te falou essa porra. Eu estava olhando para o lugar errado. Então, caralho, eu tava aqui tentando dominar a Facebook Ads pra cacete. Cara talvez não seja o melhor caminho. E olha que interessante. Então técnica de venda tem dois tec... duas coisas que precisa saber sobre técnica de venda: outbound e inbound. O que, que é outbound? Faço uma lista, pego o telefone e começo a ligar. O que, que é inbound? Vou fazer mídia, marketing digital, conteúdo como esse. Os caras vão começar a se cadastrar e eu vou atender as pessoas que levantaram a mão pedindo. Tu vai precisar saber disso porque daí o processo de atendimento, de inside sales ele tem suas especificidades, né? tem, tem vários princípios que são comuns, né? de persuasão, negociação, de oferta, mas pô, como eu organizo esse time, como que eu acompanho os indicadores do Insight Sales, ele é um pouco diferente e o lead, o perfil da pessoa que levantou a mão falando, eu quero contratar a V4, é diferente do cara que eu liguei e falei, cara, eu okay, tenho uma parada pra ti aqui, e o cara, puta, nem sei, nem sei quem tu é, tu vai fazer, fazer um duplo trabalho aqui, que é o trabalho da mídia e da venda. Então, tu precisa dominar os dois. O que, que eu quero te falar aqui? Cara, não tenho grana né, para investir em mídia e não posso tomar o risco. O dinheiro que eu tenho ele é, tem que ser tiro certo, tem que ser sniper. Para conquistar teus clientes. Né? Eu não estou falando para você o que você precisa saber sobre vendas para ajudar o seu, o seu, o seu cliente. Estou falando agora de vendas para conquistar o seu cliente. Sendo assim, outbound, mano. Se tu quer conquistar clientes e tu tem recursos escassos ainda, que tu não pode dar tiro errado... Outbound prospecção ativa foi assim que eu fiz 10 anos atrás, quando as pessoas nem sabiam que existia uma rede social. Se tu pegar sem rush, galera, comenta aqui para mim o nome das ferramentas ó, sem rush, similar web e o Facebook Library, tu faz uma lista de clientes de alvos, cara da tua região de um segmento que tu acha legal, tu passa ele nessas ferramentas que é literalmente colocar o domínio a página do cara. Facebook Library vai dizer o que, que ele está rodando de anúncio. O CNRush, similar web, vai dar vários indicadores diagnósticos de qualidade dos sites, anúncios que ele roda. Tu vai ter um relatório, que com o resto do conteúdo que a gente vai passar aqui, tu vai chegar para o cara e falar: "O Fernando, demorado aqui nas NPs da exame, cara. E seguinte, pô, vi que não está rodando anúncio no Google, cara. O Google é uma boa ferramenta, a gente pode fazer isso e aquilo. O que, que tu acha de eu te mostrar mais detalhes e eventualmente fazer isso para você? É o que tu precisa para despertar a atenção do cara. Tu vai apontar um problema, uma solução e uma ação. Problema, solução, ação. Três pontos na prospecção. Tem que chamar no problema. Tu vai ligar, tu vai mandar direct, tu vai pegar teu WhatsApp, cara. Pega teu WhatsApp e olha aí, tu deve ter gente que tem empresa. Tu deve ter gente que trabalha em empresa. Te mandar o WhatsApp para todo mundo. Galera, olha só, estou encarando uma profissão nova aqui, cientista do marketing. Me qualifiquei através aqui da V4, papapá. O mínimo para você sentir essa confiança. E eu vi o site que tu trabalha nos, e eu encontrei esse relatório aqui. Ó. Vi que você não roda anúncio no Facebook. Pô, tem potencial, né? O Brasil tem cento e 150 milhões de pessoas nas redes sociais. O Brasil é o segundo maior mercado do mundo do Instagram. É o segundo maior mercado do mundo do Uber. É o segundo ou terceiro maior mercado do mundo no Netflix. Não é possível que os caras são malucos. Que não tem mercado aqui pra tua empresa aproveitar. Teu concorrente tá fazendo. Vai lá e passa o concorrente dele no Similar Web, no Send Rush... No Facebook Library e apresenta pra ele. Problema, tu vai chamar atenção pelo problema, vai apresentar a solução e vai dar a ação. É assim que se vende no Outbound. Tu faz a lista, mapeia os problemas, apresenta as soluções e mostra a ação. A ação é falar comigo e me deixar te ajudar. E eu faço um precinho aqui. Cara, eu vou te cobrar 2.500 por mês para fazer esse trabalho para ti. Quatro empresas tu consegue tocar com facilidade 10 pau por mês. Cara, é literalmente assim. Se tu tiver essa capacidade, cara, em 45 dias, 60 dias, tu vai conseguir chegar nesse resultado. Sem muita dificuldade. Eu fiz isso com 18 anos, em 2012. Imagina você, com a idade que você tem, com o track record que você tem, com a informação que existe hoje, com todo mundo sabendo que precisa estar na rede social. Não existia Instagram, mano. Vale ressaltar que você era bem feio, porque a galera tá falando é. assim, ah, basta ser bonito, mas você era feio vocês, é. né? Então... Eu era outra pessoa fisicamente. Sim. Então beleza, esse é o nosso terceiro aspecto. Qual que é? Então eu cons consegui o cliente. Eu sei o básico de negócio, eu sei o básico de viés cognitivos, vou usar isso nas minhas técnicas de vendas. E aí, qual que é o quarto aspecto agora que eu tenho cliente? Atendimento. Eu tenho que atender bem esse cliente. E atendimento, turma, não tem segredo. É rapor e empatia. Atendimento é a rapor e empatia. Tu tem que gerar conexão. Cara, por que, que eu me visto com esse colete faria Limer? Porque o meu cliente está acostumado, ele, ele entende esse, essa comunicação. Se eu chegar lá com uma camiseta da Free Surf, uma camiseta aleatória, uh, estampada, ele vai, caralho, quem é esse cara? Não é assim que o meu mundo se veste. Então, cara, se eu botar uma camisa, vai falar a linguagem de negócio dele, que ele se preocupa, estender LTV, ganhar do concorrente, baixar custo de aquisição, ambição, falar na mesma língua e ser um cara legal está preocupado com ele, dá muita atenção, empresário é uma profissão solitária. Ele é carente. Se você der atenção, trazendo um, um diferencial competitivo ao que não estava olhando, cara, não tem ninguém na empresa dele fazendo isso por ele. Não tem ninguém na empresa dele fazendo isso por ele. Então tu não pode falhar no atendimento. E atendimento é dar atenção, gerar rapport, construir empatia, olhar com o olho de olhar dele, ouvir ele e adaptando toda a tua relação com base nisso. Outra coisa, falar de igual para igual. Tu não pode se curvar e fazer tudo o que ele pede, apenas viver de briefing, que é o que as agências fazem. Tu tem que ser assessor. Tu tem que falar, cara, olha só, isso que tu tá propondo, eu nunca vi no, no mercado. Vamos dar uma olhada aqui, olha só. Analisei aqui, eu acho que esse cenário parece mais plausível. Vamos fazer um teste científico, mensurável? E aí, tu tem que construir uma boa relação com ele para estender o teu LTV, o teu lifetime, e esse cara ficar o máximo de tempo contigo tendo esse atendimento que é a nossa quarta habilidade a gente vai para a quinta habilidade que é planejamento cara se tu não tiver um bom plano para entrar no campo de batalha que até aqui tu não botou a mão no campo de batalha tu não vai conseguir uh, ter sucesso então planejamento tu vai ter que desenvolver um planejamento fechou com o cara falou beleza eu quero Fernando prospectou o Fernando o Fernando falou beleza eu quero legal o Fernando gosta de títulos tem um bom relacionamento ali que tu construiu no primeiro momento tem que alimentar ele todos os dias tem que falar com ele todos os dias Tu vai ter que apresentar um planejamento. O que o teu planejamento tem que ter? Tem que ter pelo menos dois itens, duas habilidades. Pesquisa. tu tem que ser muito bom. Não muito bom, mas tu tem que ter um bom frame de pesquisa. Cara, vai lá e olha tudo que ele já rodou. Vai lá na conta de anúncio, vê todo o histórico. O que, que deu certo, o que, que deu errado? Pergunta pra ele, cara, qual que é o histórico da empresa? Faz uma análise do SWOT. A galera anota aí pra mim matriz fof, fofa. Forças, fraquezas, oportunidades e ameaças, básico da administração. Entende o negócio do cara. Quem são seus concorrentes? Deixa eu olhar eles no similar web, eles no SEMrush. rush. Quem são os maiores do mundo no teu setor? Compila tudo isso para apresentar no planejamento junto com as campanhas de vendas. O que você faz é campanhas de vendas. Você não faz social media, redes sociais. É campanhas de venda, cara. Tem que vender todos os dias. Eu vou botar para vender, vou botar para vender. Comprar um dólar com 50 centavos ou menos. É isso que você tem que entregar, ROI, retorno sobre o investimento. Então você tem que ter os playbooks, os planos das campanhas de venda. A gente tem várias na V4. A gente tem os sete tipos de negócio com vários tipos de campanhas de vendas. Tem três campanhas de vendas básicas que você tem que dominar. Anota aí, ó, que você sempre vai usar nos seus projetos. Marketing direto. Embalde marketing e embalde direto. Marketing direto, embalde marketing e embalde direto. São três campanhas que a V4 sempre usa, tem várias outras, mas essa todo negócio consegue usar. Todo negócio consegue usar. E ela vai ser apresentada no planejamento e executada na sequência. Então tem que dominar essas três campanhas. Caralho, nunca ouvi falar disso aí, Denis. meu Deus, fudeu, cara. Não é rocket science. Difícil é construir um foguete e mandar o homem para Marte. Aqui tu tem que dominar três coisas, cara. Tem uns vídeos no YouTube, tem um pouco no livro, tem na formação da V4. É bem simples. É bem simples. Tem um ponto que a galera fica falando assim, nossa, é muito difícil de aprender isso. Cara, você só tem que aprender. Imagina o cara que inventou. Só tem que aprender. O cara já inventou o processo, só tem que pegar o que ele já, já fez e só aprender. Uhum. E esse é o nosso quinto aspecto, nossa quinta habilidade. Uma vez com... Isso em mãos, galera, com esse planejamento, a gente entra em outros quatro aspectos subsequentes: o 6, o 7, o 8 e o 9. Só que eu quero falar dele só quando eu tiver um feedback pra vocês, de vocês. Tá fazendo sentido até aqui? Estamos indo pro 700, hein? Tá. 560 no YouTube e 70 no Instagram. Galera do Instagram, não, não. tá rolando no YouTube, acompanha lá. Estamos com 630, vamos pro 700. YouTube da V4 vem? Company. Comenta comigo aí, galera. Faz sentido pra vocês? Pra quem já atua, pra quem tá vendo novidade. Senão eu já vou embora aqui também. Já fecha oh, galera, esse negócio. O só tô ficou com fome. De três anos. Vou, vou ler uns aqui, eu só ó. fiquei bonito depois o que. O Denner eu... só ficou bonito depois que ele ficou rico, tá? É. Então vocês primeiro fiquei... ficam rico e depois ficam é. bonitos. Muita cirurgia plástica. Ó, e aí uh, a Dan falou aqui, ó. Mindset sendo preparado em 5 minutos que eu cheguei aqui. O Denner é foda. <laughs> foda com pH. Legal. Sim, muito. Ah, com certeza. Olha a escassez. Tá show de bola. mate Direto, quais são os outros dois? Embalde Marketing e embalde Direto. Embalde Direto é uma definição que a V4 criou. Eu vou detalhar para vocês no Cientista do Marketing. Tem no livro e tem alguma coisa aqui no YouTube oh, também. O Denner aqui, seu colega Denner, falou assim: meu CAC LTV é 4,5, tá bom? Se tu calculou direito, tá ótimo. Considerando que LTV. É a margem de contribuição que esse cliente deixa, não é a receita que ele deixa. Isso tu colocou todos os custos corretos aí na conta, se tiver esse número, tá sensacional. Um ROI, um L3 sobre K aqui, um ROI de 4,5, é literalmente eu dizer para você, cara, Fernando, estou te dando ah, 4,5 dólares em troca de um dólar. Uai, não Bem, é um bom negócio? Quando que vai sair o novo curso do Cientista do Marketing, do Marcos Herd? Hoje. Ah! Surprise, surprise! Tá bom. Uh, não, quis, não entendi o que quis dizer com carência. Desculpa. Carência? Ah, sim, que o empresário é um cara carente. Por quê? Porque a maior parte das empresas que você vai atender é um, empre, é um empresário, cara, que tem 10 funcionários, dele. às vezes não tem nem sócio. Então ele não tem ninguém para discutir no nível dele. Então ele tem pessoas normalmente muito desqualificadas, que é o que ele conseguiu pagar na média. Não tem acesso a esse tipo de informação, não são pessoas que estudam, que nem você, e ele não consegue trocar uma ideia que agregue pro negócio dele. Então, quando você chega com uma ideia de alto nível que agrega, ele quer te abraçar. Literalmente, meu primeiro cliente, Fernando, eu ia passar Réveillon na casa dele, na praia, porque a gente virou amigo, best friend. O cara vai pro, pra, pro meu casamento, entendeu? Literalmente. Você é. tá falando de mim? Não. Ah, é o primeiro cliente. Tu chegou agora, fica na tua. <laughs> Cara, esse é o seu xará aqui, ó. A Dan tá pedindo para deixar a gravação, tá? Tá. Mas não vai Pensar. ficar a gravação. Fica aí, não vai ficar gravado e vai ter muita coisa boa ainda, tá? Uh, bora continuar então. Se eu ficar até a uma da manhã, vocês estão comigo ou não estão comigo? Comenta aqui. Eu vou! <laughs> boa galera, então vou lá, Passamos pelos cinco itens, todo mundo falou que tá legal. Quem não achou legal não comentou, então né? Ô, oh, deu, um, dá o um like aqui também, né, galera? Quantos likes tem, ô Fernando? 200 likes para 700 Porra, pessoas. Ah, tem 700 pessoas e 200 ah, likes, eu ah, vou, não, eu não, vou não, embora. Gostou? Vamos fechar acaba a live. Vamos ah, acabar tá. a live. Aí não vale a pena, pai. Dá o um feedback para nós. Ficou aí, só eu vou ver qual é que era. Pelo amor de Deus, me ajuda. Cinco habilidades. Tem mais cinco habilidades para completar esse mix que o profissional o cientista do marketing precisa ter. Cara, só o que eu já falei aqui, vocês já viram que dá para fazer. Os 10 mil, né? Tranquilamente. Só que como que eu vou botar essas campanhas de vendas para rodar com sucesso? Os próximos quatro itens são uma combinação que é o que a gente construiu ao longo desses anos que a gente chama de método V4. São quatro itens: tráfego, engajamento, conversão e retenção. Vamos lá, turma, vou chegar aqui pro Charlie, pro Fábio, pro Cristiano, qualquer um de vocês, eu tenho a seguinte proposta: quero ver o comentário de vocês. Tem a seguinte proposta, cara. Existe um shopping para a galera que não é de São Paulo. Existe um shopping aqui do nosso lado que chama JK Iguatemi. Um Os melhores shoppings do Brasil, aqui do lado da é Exame, da XP, do BTG, dos grandes bancos, da Faria Lima, o melhor shopping, super marcas. E eu tenho a seguinte proposta, eu quero ter o feedback. Cara, eu tenho um ponto, um ponto uma loja gratuita no JK. A gente não vai pagar nada. Nada, nem ponto, nem aluguel. Aqui no JK Tu quer abrir uma loja, um negócio comigo nesse ponto? <laughs> eu quero. Uai. Tu quer? Loja lá fatura em média 15 milhões de anos, pra ter uma ideia. Você quer esse ponto comigo gratuito? Consegui aqui. Então aquilo lá, tava ali com os caras. Tem um ponto gratuito. Uma loja gratuita no JK. Não vai pagar aluguel, não vai pagar ponto. Comenta comigo. Vocês querem? Vocês querem montar esse negócio? Eu quero um sócio, gente. Uma loja no JK tem demora, tem um delay. gratuito. Tem um delay, tem um delay pelo tá amor de Deus. É assim? Não tem no Instagram, pelo galera. De Deus. Tem, eu acho que eu não tô vendo os comentários. Instagram. Deixa eu ver. Galera do ah. Instagram, quer ser sócio do Ah, do ah O André disse que quer. O Estevão disse que quer. O 3P Marketing agora. A Úrsula falou que, a, que quer. O Dan não quer, então, puta, que pena. O Jax disse que quer, ou tem um monte de sócio. Galera, um ponto gratuito no melhor shopping do Brasil de graça. Por que, que vocês querem? Porque o JK, qualquer shopping, multiplayer, Guatemi, eles vendem tráfego. Eles vendem fluxo de pessoas. Vocês querem porque vocês sabem que vai ter fluxo de pessoas. Uai, fluxo de pessoas de graça? Eu quero. Sabe quem vende tráfego e fluxo de pessoas? Google. Facebook. O Google dobrou o lucro dele ano passado. O Google é a maior empresa de mídia do mundo. O segundo lugar é a Disney, com todos os canais de TV que tem, e não faz a metade do que o Google faz. Quem tu acha que é o maior concorrente, quem tu acha que é o maior inimigo do Iguatemi, do Shopping, da Multiplan, da Rede Shoppings, é o Google, é o Facebook. Porque eles vendem a mesma coisa. Se eu chegasse e falasse para você, cara, eu tenho 100 mil reais de anúncios grátis todos os meses no Google, vamos montar um negócio, sei lá o quê, tu deveria dizer a mesma coisa na hora, mano. 100 mil reais de anúncio de graça na melhor avenida do mundo, que é um milhão de vezes melhor que qualquer ponto físico, porque tu escolhe o cara certo. No Iguatemi, eu nem sei direito quem vai passar naquele dia se chover, se tiver um problema, se tiver Covid, fechou. Gente, tem uma galera que gasta 100 mil reais de aluguel em ponto de venda e vende, sei lá, um milhão. E tu fala pro cara, cara, vamos colocar 5 mil em mídia digital, e o cara, ah, não, se mil é muito dinheiro. Não, não tá dando a mesma venda que dá no PDV. Óbvio que não vai dar. Está colocando 100 mil em lojas físicas e 2 mil na internet, não é assim que funciona. Iguala os investimentos para a gente vê se o retorno sobre o investimento em mídia não vai ser muito maior na internet, porque é a mesma coisa. Então, sacou essa parada do tráfego, né? Agora segue na linha de raciocínio, porque não depende disso. Que loja a gente vai montar no Iguatemi? Se eu chegar e falar para você, cara, a gente vai mostrar, vai montar o, o Liberty Miranda Shop. Eu e o Fernando vamos começar a costurar as paradas em casa e a gente vai colocar para vender no Iguatemi. Da hora. Eu e o Fernando aqui, a gente vai montar, uma, costurar os negocinhos e vai começar a vender nessa. Vai ser o nosso brechó. Vai ser roupa usada minha e do Fernando lá na nossa loja de Guatemi. Cara, vou te dizer, vai dar certo? Não. Ah, eu acho que até vai vender alguma coisa. Vai, dar certo já os 500. Agora, se for uma franquia da Arezo, ah. será que não vende muito mais? Do que se for a, o brechó do Fernando e do Denner, independente de ter o melhor tráfego do mundo. Provavelmente a franquia da Arezzo venderia mais, né? Por quê? Segundo pilar, engajamento. Pô, a franquia da Arezzo, velho, todo mundo conhece. Produtos caros, alta margem, anos e anos de marca. Gisele Bint, garota propaganda, tá super na mídia, acabou de levantar lá 900 milhões, sei lá, na, na bolsa. Todo mundo conhece. O Fernando Brechó e Denner. Porra, ninguém vai comprar. Até vai comprar alguma coisa que tem tanta mídia. Já que é de graça, até às vezes vale a pena. Mas se não fosse de graça. quando deve custar aluguel médio uma loja no Iguatemi? Mil? Você com 50 pau. Tranquilo. 50 mil. Porra, a gente já vendeu uns 10 mil e olha lá. A gente não ia conseguir se pagar. O nosso LTV sobre CAC que não ia fechar a conta. Agora, se o engajamento for certo, aí a história já é diferente. Então, cara, na internet é a mesma coisa. Eu tenho tráfego, mas não tá vendendo. Puta, não tá dando certo, eu sou o melhor gestor de ferramenta do Facebook do, do Google. Irmão, pode ser o melhor do mundo. Se a tua página for uma merda, se o teu conteúdo for uma merda, se o teu produto for uma merda, se o teu e-commerce não funcionar direito, não venderás, não venderás nessa terra. Tu precisa de bom engajamento. Tá cheio de empresa que é um brechó do Denner e do Fernando, metendo-lhe pau em mídia e o cara morrendo para fazer campanha. Irmão, não vai vender o brechó, não vai vender acima do custo de aquisição. Agora, tipo, um cliente que a gente teve na V4, a gente teve o Spotify. Cara, foi o cliente mais fácil de vender na face da terra, porque o produto era muito bom, o engajamento era muito forte. Então, a mídia era muito simples de ser feito Agora, tem outros que, mesmo ó, é um desafio baixar o CAC, para tentar se pagar, porque o cara não tem LTV, porque não tem engajamento. Que é só o segundo pilar. Então... Pô, design, conteúdo, linha editorial, como que eu ajudo o cara a fazer um negócio que envolve mais internet, commerce, mix de produto, oferta correta, copy, tudo isso entra no engajamento. E tem um terceiro pilar. Vou voltar na nossa analogia da loja física. A gente começou essa loja no Iguatemi de São Paulo, porque ela era de graça e pá, toda aquela papo que eu contei para vocês. E deixa eu te falar, cara, consegui outro ponto gratuito no Iguatemi de Porto Alegre. Pô, o mesmo Iguatemi. Vocês montaram aqui comigo no Iguatemi, foi o Mareso, que a gente sabia que ia ter mais engajamento com o do Denner e do Fernando. E eu consegui o mesmo ponto lá no Iguatemi. Porra, é tráfego barato. Quero. Vamos lá, te conhece a mídia, conhece o local. Conhece o perfil de shopping, né? De praça e tudo mais. Legal. Só que tu montou a loja. O Fernando montou uma loja, eu e tu, sócios. E tá lá no Iguatemi de Porto Alegre, mesmo Mareso, E, mano, não tá vendendo igual. É a mesma marca, até mais conhecida lá do que aqui, porque Areço fica lá. Não vende. Entra o mesmo número de pessoas, ou seja, está engajando igual, mas não converte igual. Aí a gente para para analisar. A maior parte de vocês aqui não é do Rio Grande do Sul e vai se ligar no meu exemplo. A gente descobre, a gente vai lá analisar o que está acontecendo dentro da loja, e a gente descobre que existe lá no Rio Grande do Sul o Banco do Estado do Rio Grande do Sul. Banrisul. Banrisul. E o maldito do Banrisul, que não existe aqui em outros lugares tem um meio de pagamento que chama Banri Compras, que tem que ter a maquininha específica para passar o Banri Compras. E tu nem sabia que existia esse negócio. Aí tu, porra, óbvio, funcionário público, tudo usa Banri Compras. Deve ter uma maquininha da Vero lá, específica, para aumentar a conversão. Pum, muda o gateway de pagamento, aumenta a taxa de conversão. Olha que louco. Não era só tráfego, não é só engajamento. É o terceiro pilar, que é a nossa oitava habilidade que você dominar, que é conversão. Cara, mês de pagamento, aí volta para o online. Ah, o cara vai lá e bota o um mês de pagamento e fica recusando todo mundo porque o antifraude é muito chato. Aí recusa todo mundo. Não, tem que passar em múltiplos cartões. O cara efetua o pedido, mas não fatura e não paga o boleto. Não passa o cartão porque o antifraude é muito chato. Tem que ter um site sales ligando. O cara tá tentando vender online um produto de alto ticket, não vende. Tem que ter time de inside sales ligando, estratégias de conversão. Não é só meter o dinheiro no Facebook saber operar a mídia que vai sair venda, turma. Muda completamente o jogo nesse meio do caminho. O Spotify, olha isso, ó. por que, que o Spotify tu não paga assinatura pela Apple Store, paga no site. Tu entra lá no site, faz assinatura. Taxa, não quer pagar a taxa de 20% da Apple Store para aumentar a rentabilidade. Aumentando a rentabilidade, aumenta a margem, eu posso pagar mais de CAC. Então a relação é sempre aquela de LTV sobre CAC, que volta lá no começo. Por ganhar um pouquinho de margem no meio de pagamento faz eu poder, poder gastar um pouquinho mais de mídia. Lindo e maravilhoso. Ô, oh, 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 só fazer um comentário. Galera, muita gente está pedindo o link para fazer o cientista. Ó, a gente só vai liberar o link no final, porque são poucas vagas. E pra ser justo, e vocês poderem ficar na live até o final, porque senão o que, que vai acontecer? Vocês vão ter que largar a live pra ir lá fazer a compra, caso vocês queiram. Então, assim, não vamos liberar antes pra ser justo com todo mundo, todo mundo poder curtir a live. A live é uma coisa, curte o conteúdo, no final a gente manda o link, tá? Foca na, na live. Foca na live, porque senão a gente solta as vagas e aí vai gerar um desespero porque são poucas vagas, tá? Exatamente. Então beleza. Convertam, convertemos, melhoramos isso no nosso site, gateway de pagamento, times de venda, oferta, todos os detalhes que eu posso mudar para melhorar a conversão. Só que muita gente pensa que a venda acaba quando o cliente compra, que a venda acaba quando o cliente assina o contrato, mas não acaba aqui. Olha que louco, uma vez eu fui nas lojas Renner, e aí nas lojas Renner eu queria comprar um perfume, eu queria comprar o um perfume, tinha umas lojas Renner perto de mim eu cheguei lá. Com 400 reais em dinheiro para comprar o um perfume, falei assim: ó oh, menina, eu quero esse perfume, pá, dinheiro. E ela falou o que para mim? Ela falou assim: tu tem cartão Renner? Tu tem cartão Renner? Eu falei: não, eu tenho dinheiro, serve? E ela falou: não, seguinte, cartão Renner tu faz, é 30 dias para começar a pagar parcelado em X vezes sem juros. E eu, uai, por que, que ela não quer o meu dinheiro? Óbvio, porque no cartão Renner tu tem retenção. Se ela pegar o meu dinheiro, ela nem sabe quem eu sou, não tem nenhuma ferramenta para se comunicar comigo e nada para me reter. Porque o quarto pilar e a nonabilidade é retenção. Retenção estica LTV, esticar LTV vai me dar rentabilidade. A relação de LTV sobre CAC. Sacou? A maior parte das empresas elas não conseguem ser rentáveis porque elas não retêm seus clientes. Pensa comigo. Todas as maiores empresas do mundo em valor de mercado. Apple, Facebook, Google, Amazon, todas elas têm em comum retenção infinita. Olha no Mercado Livre, se tornou a empresa mais valiosa da América Latina. Tu provavelmente já comprou no Mercado Livre e, e não comprou uma vez. Olha quanto já gastou. Faz esse exercício. Qual é o e-commerce tu mais compra? Amazon, Mercado Livre, Magalu, olha quanto tu já gastou, mano. Tu já gastou muita grana. Então tu tem que dominar a retenção. Porque entre o investimento e o ROI, tem tudo isso no meio do caminho. E a décima habilidade, pessoal, é BI, Business Intelligence, que depende de três coisinhas nessa décima habilidade. Coletar, organizar e compartilhar dados. Você tem que coletar os dados de tudo isso, organizar eles e compartilhar para o seu cliente, tornando a empresa dele um data-driven, um cockpit para pilotar esse negócio. Essas são as dez habilidades que faz... Você ser um assessor, ser um cientista do marketing, poder aplicar esse negócio. Simples assim. Simples assim. Dené, uma hum. coisa. A galera pediu para você repetir as 10. Vamos fazer isso na última coisa da live. Até para manter a galera a técnica de retenção aí pra galera. No final a gente repete Pete as 10. 10. No final eu repito, eu repito as 10, 10 para você. vocês. E aí a gente vai... Então agora fazer uma... Passar agora para... Você quer falar um pouco do curso? Que a galera tem perguntas agora? Sim, agora mesmo. Olha, deixa eu falar pra vocês aqui, galera. Já recapitulo os dez uh, próximos itens. A galera é que tá no Instagram, chega aqui no YouTube, o link tá na minha bio, nessa lá exclusiva do cientista do marketing. Fez sentido? Faz sentido para vocês? Cara, eu, eu vejo tangibilidade como conseguir esse objetivo que eu estabeleci aqui contigo, através dessas dez habilidades. Só que, Denner, tem dois tipos de pessoas. Aquela que são... Independente do seu método de aprendizado, e elas vão lá e aprendem sozinhas e falam: Cara, já saquei. Pum, vou destruir na internet, nos livros, vou sacar isso aí. E tem a maior parte das pessoas que elas precisam de um guia, de um Waze para chegar nesse caminho. Né, eu quero chegar nesse caminho, mas eu preciso de um eixo. Me detalhe esse negócio. Então, se você gostou desse meu estilo de ensinar, desse gostinho que eu te dei, eu tenho e eu preciso de mais 250 horas para te ensinar isso no detalhinho. E eu não vou conseguir fazer isso aqui para vocês. Por esse motivo existe o Cientista do Marketing. Então, o Cientista do Marketing é exatamente isso que eu já mostrei no livro, que pode ir lá na Amazon, lá o livro Cientista do Marketing, mais de 400 avaliações na Amazon, 4.6 de nota de 5. Aquilo lá é em livro o que eu entrego em 250 horas de conteúdo gravado. Que já fazem quatro anos que ele existe. Tem um monte de aluno do cientista do marketing aqui que já... Viu, já adorou, já colheu o resultado e segue essa metodologia no seu negócio. Então, para formar esse cara T-Shape, né, que é esse cara que sabe um monte de coisa, eventualmente se especializa numa, e com isso consegue ou ser esse especialista que é muito melhor do que o cara que só é especialista e não tem esse conhecimento complementar, ou ser um CMO, olha o salário de CMO na internet depois: salário de CMO, diretor de marketing, CMO, né, que é Chief Market Officer. Cara, esse conhecimento está aqui para ser esse cara. Se você busca isso para conseguir não só se especializar, mas ser esse cara, é para você que a gente fez esse processo. Tudo que eu passei aqui rapidamente já estava disponível no Cientista do Marketing ao longo desses quatro anos, que juntou mais desses 10 mil alunos. Só que a gente parou um pouco e falou, cara, vamos regravar, vamos fazer um detalhe. As aulas da, da versão antiga tinha 30 minutos, 40 minutos cada aula. Agora a gente botou uma epistemologia por trás, né? uma metodologia de ensino para adultos num curso online. São aulas com no máximo 10 minutos, separadas nesses blocos específicos às 10 habilidades que eu mostrei para vocês. Só para vocês terem uma noção: sobre viéses cognitivos, cara, tem o cara que trabalha com isso na Nilson, maior consultoria do mundo no setor. Cara que trabalha no Facebook, no Spotify, no Google. Como neurocientista lá nos Estados Unidos. Como que ele faz isso lá? Qual que é a visão dele? Robert Cialdini, escritor do livro Armas da Persuasão. Todos eles participam da formação só nesse modo. Vendas. Cara, eu quero aprender a vender, quero ficar mais confiante, estou inseguro. Tem vendas reais da V4, gravações de ligações reais, lá disponíveis, gravadas, documentadas para vocês. Então, uh, esses 10 mil alunos já passaram por lá, já, já amaram, não tem nenhuma reclamação. Nesse aspecto, nunca teve devolução de grana e tudo mais. E a gente está disponibilizando isso para vocês agora, numa condição que a gente quer fazer especial para quem está nessa live aqui comigo. Toda regravadinha, toda top, alto padrão, com a versão 2.0 do Denner aí, para quem já acompanha há bastante tempo. Então, quero mostrar para vocês o seguinte: a gente separou um aspecto aqui específico, estou pensando se vale a pena, até porque é bastante. Abdicação, vamos dizer assim, para vocês de preço, não de valor. O valor é o mesmo e muito mais para vocês terem acesso a esse conteúdo aqui. O preço de tabela acho que vale a pena passar pra galera. Exato. O preço é. de tabela quando você concebeu é um. É. Hoje a gente vai abrir com outro preço. Para preço... vocês terem uma noção, ó. A galera que vira franqueado da V4 investe cerca de 50 mil no treinamento. O cara que quer ser assessor investe 7 mil reais, 10 mil reais nessa casa para ser um assessor da V4. E um curso desse aqui, cara, 4, 5 mil reais no mercado e olhe lá. Porque ele, na verdade ele tem um conhecimento muito próximo daquele do assessor, a diferença é que... Ele não tem é o mesmo, a mesma base, muda um pouco do, da, do acompanhamento que a gente dá para o assessor e as garantias que a gente dá para o assessor e para o franqueado. Mas a base o curso é o mesmo. Isso. Então a gente, vale a pena é, é, explicar que a base é toda, você vai poder isso. ser um assessor isso, de isso, conta isso. própria. Tu vai né? poder ser o cientista do marketing, assessorar empresas... Vir trabalhar com a V4, vir trabalhar na exame, chegar pro Fernando e falar, cara, eu fui cientista do marketing. Se você souber essas 10 habilidades aí, amigão, 15 conto por mês tem aqui tranquilo. É. Então, cara, é literalmente isso. E como eu falei para vocês, o meu objetivo não é ganhar dinheiro com educação. A gente tem 11 milhões de receita recorrente mensal em serviço hoje na V4. Esse número quadruplica todos os anos e eu estou com foco aqui. Só que, para isso aqui, entregar qualidade para essa base de 3 mil e poucos clientes que a gente tem, eu preciso ter uma base de mão de obra qualificada. Uh, eu ia falar pra vocês, se vocês tiverem LinkedIn Premium, acho que só aparece no LinkedIn Premium, vocês conseguem ver quantos funcionários da V4 tem. São mais de 1.100 só que, que marcam, não precisa. Não. Tu entra em V4 compra ali no LinkedIn, tu vai lá em estatísticas da empresa, vai mostrar o crescimento da base de pessoas que atuam nela. Tem mais de 1.100 que colocam que atuam na V4. Na verdade, são mais de 1.600, mas nem todo mundo coloca e esse número segue crescendo. Então, o objetivo não é ganhar dinheiro com isso, é tornar isso cada vez mais acessível pra, acessível pra conseguir. Fazer isso funcionar para vocês. Então, para isso, a gente criou uma condição uh, exclusiva para esse lançamento especial que parceria com a Exame, que eu quero falar para vocês. Um ponto, tá? Galera, presta atenção, porque eu sei que vai ser loucura, vocês são tudo afobados. Uh, não, não vai ser 7 mil, tá? 7 mil é a formação do assessor, que tem o um contrato garantido e uma das pessoas vão virar sócio da V4, claro. então é outro modelo. Aqui a gente está falando de transferir todo esse conhecimento para você aplicar por conta própria, estudar por conta mercado, própria, você ir para o mercado buscar é, os seus próprios clientes, tá? São só 50 vagas nesse preço, tá bom? Então, assim, o preço de tabela dele é um que o Denner vai informar. E a gente vai ter 50 vagas nesse preço que a gente vai falar agora, tá? Um pouquinho mais que às vezes acontece de passar um pouco, mas a gente já instruiu a galera para fechar quando tiver 50. Eu vou deixar o link do atendimento. Se você tiver qualquer dúvida cartão passar e tudo mais, eu vou deixar é, o, o link do atendimento lá, os nossos consultores estão ao vivo para tirar qualquer dúvida. É. Uh, mas é, é, é isso. isso. Pode. pode é, a gente tem uma condição. Quer falar um pouco de como que você concebeu o curso e aí liberar? Cara, o curso é literalmente empírico. É tudo que a gente pesquisou, desenvolveu, funcionou, a gente sintetizou. Da maneira mais simples para formar o cara mais rápido possível. Para ter essa mão de obra pronto para trabalhar na V4. Simples assim. Então essa é a parada com essa metodologia que você está vendo aqui. E trouxe as pessoas que a gente vê que faz sentido e tudo mais. Uh... Beleza, vou só deixar o feedback aqui. O Ezra falou que fez e gostou muito. A Tati falou que fez e gostou muito. Mudou a vida dela, já está ganhando 10k por mês. Uh, tem uma galera falando que você está muito acima do marketing, Daniel. Né? Você é foda. E melhor custo do mercado, sem falar no networking que eu consegui. Exato. E, porra, embora. Cara, então. outra coisa, currículo. Quem é que chega numa empresa e fala, eu sou um cientista do marketing? Ninguém, mano. O cara chega só analista, eu sou um designer. Porra, igual tu tem um monte, cara. E lembra, a oferta e demanda, quanto mais pessoas fazendo a mesma coisa, mais baratas elas são. Quando chegar e falar, cara, eu sou um cientista do marketing, eu implemento o processo de vendas através da internet. Sei dominar essas 10 habilidades e consigo analisar o teu negócio e levar para outro patamar. Caralho, o cara, o empresário. Não, não, tem, não, não existe empresa hoje, galera, que você entra e fala assim: eu te ajudo a vender mais, e o cara fala, não, vai embora. É, todas as empresas querem vender mais. O, a Apple quer vender mais, todo mundo quer vender mais. Bom, galera, vocês estão me ouvindo um porque okay. teve alguém comentando aqui coisa não, não, de não, áudio, tá tudo certo. Então é o papo. Eu contagem ó. regressiva de 10 aí, e aí tá não, fica preparado aí, ó. 10. 9. E aí, solta oito, o preço e elas soltam chegar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lift off. <laughs> Ó, galera, até o final da live, o preço normal do curso é na casa de 2 mil reais, que já é super barato. E a gente. Esse é o curso do It Yourself. Tu vai lá, assiste por sua conta e tudo mais. Bem diferente do assessor, mas o suficiente, né? Todo esse conteúdo que a gente passou pra vocês, das 10 habilidades. E. Uh, quanto? 12 de 93. Não acredito. É porque a gente tirou os Não, juros. tá demais. É não sério. pode ser expresso, cara. É sério, a gente tirou os juros. Ó, era lá, a gente de, os juros. Era 12 de 97, galera. E agora o Fernando acabou de falar que é 12 de 83. E... Não, não dá. <laughs> é 12 de porque a gente tirou os juros, galera. Tirou a gente os tirou juros. os juros. Então, porra. Se você não pegar agora, você não pega nunca mais, amigão. É. Essa foi pra Puta, ajudar tô a Puta, tu até galera, não cara. vai nem pagar porra. a nossa janta depois, cara. R$83,00, cara, não paga nem a janta. Então, tipo assim, é... por que a gente tá fazendo esse preço, tá? Sendo completamente sincero. E tem mais, podia... hein? E você pode testar toda essa parada ainda, hein? Que eu vou a falar logo mais. Dia incondicional de sete dias. Você pode experimentar os sete dias. Depois desse dia você quer ficar. Tem até o caso aí do cara que... Não, não lembro o que foi... Testou sete dias e e já tá ganhando 10k por mês. E... e por que a gente fez isso, tá? Foi uma conversa que eu tive com o Denner, depois do assessor, que a gente queria fazer uma coisa de entrada para quem não conseguiu entrar no assessor, poder ainda assim começar a sua carreira no marketing digital. Porque o nosso propósito, tanto meu quanto o Denner, enquanto marqueteiro, é melhorar a qualidade do mercado. Eu tô com três vagas na minha equipe que eu não consigo preencher, o Denner tem um monte de vaga. Que ele não consegue preencher mais também. Mais 60 só na matriz. Mais de 60 vagas só na matriz e a gente quer uh, ajudar a preencher isso aí. A galera, não tá me ouvindo direito, então pode continuar aí o piece. Galera, não é anuidade, é paga uma vez só. Vai te dar direito acesso de... De... a acesso. Tá tá de dois anos. Uh, a nossa ideia é até prorrogar esse prazo. Não é a intenção, não é. Para a galera que comprou o cientista anos atrás, ter acesso até hoje, nunca foi revogado. Uh, mas eu não vou garantir esse acesso por mais de dois anos, porque eu não sei se não vou mudar de plataforma, qual vai ser daqui dois anos, então dois anos é garantido, é mais do que tempo suficiente, cara, dá pra te maratonar isso nos sete dias de garantia aí, então é. isso não não o link tem drama. Não não tá no chat. Manda o link do, do ó, A galera vai mandar o link do, do check out aqui, e eu falei, ó, essa garantia é específica, essa condição é específica pra, pra quem tá, tá aqui na live, depois vai subir pro, pra qual valor, ó, Fernando? Aí nós vamos voltar pro 1997. Ó, depois da live volta para o 1,997, que é o preço que a maior parte das pessoas devem ter pago aqui, então... E, na verdade, o preço justo que a gente calculou era mais de 4, né? Que mais de 4. Pelo número de horas, tá, galera? Ele é quase um MBA em número de horas. A galera não me ouve, tá? Então, tem que repetir. Ah, é, não, o Fernando estava falando que o preço justo seria mais de R$ mil reais, se isso fosse um produto com o objetivo de rentabilizar, que não é o objetivo, quem nos conhece há bastante tempo sabe disso, você tem uma noção, ó. Uh, todo o lucro que a gente ganha no cientista lá na V4 a gente reinveste 100% para formar mais cientistas mesma coisa a gente faz com o um livro então não é uma business unit que a gente uh, depende dela para fazer margem mesmo fazer lucro é feita para formar mão de obra porque o serviço é muito rentável como a narrativa que eu construí para vocês turma tá cheio de gente que fala para vocês que vender serviço é legal não sei o quê, faça esse aquilo e o cara vive de vender curso mano não é o meu caso, eu tenho 3 mil clientes. Eu cheguei aqui hoje, eu não almocei. Eu cheguei aqui em 6 e meia, meia hora antes de começar a live, que eu estava em cliente. Eu vivo de cliente, cliente dá muita margem, dá retenção, uh, paga receita recorrente, é um ótimo negócio. Eu não quero fazer curso, eu quero empilhar receita de cliente. Então o curso, para mim, é para trazer vocês para V4 de preferência. Ou eu quero, olha como é uma boa estratégia de negócio, né? Analisa comigo. Ou eu quero vocês atuando comigo, ou eu quero vocês atuando no meu cliente. Porque como vocês aprenderam comigo, se vocês atuaram no meu cliente, vocês vão ser um Trust Advisor, né? um, um consultor de confiança da V4 lá dentro, para ajudar a gente a expandir o nosso, o nosso negócio lá dentro. Manda no, no chat também o link. Galera, então o link. vai tá mandar no WhatsApp também. O WhatsApp, para quem tá no WhatsApp, vai receber o link lá também. Ah, clica aí, adquire agora. Nunca na história deste negócio. A gente fez essa condição, a galera que tá aqui sabe muito bem. Então. Tem desconto à vista? A galera perguntou aqui. Não, é porque a gente tirou, e, os, juros, tirou, os, a gente juros. tirou os juros. Ele era pra ser 12 vezes de 97 ou 997. A gente tirou os juros completamente. Caralho, hein? Puta é. que pariu. Tá barato demais. É. Uh, tá até depreciando a minha marca que tinha que cobrar mais caro pra não ficar feio. Não é pra sempre, tá galera? É hoje e para 50 primeiros, tá? Tem certificação? Vamos tirar as dúvidas Tem agora. certificação, sim. Uh, o curso do assessor é 7 mil. Qualquer um pode comprar o assessor nesse down cell. O assessor não é. Esse não é o assessor, é o cientista. E quem quiser fazer o assessor também tem lá na página não. um botão para poder ir para o assessor. Isso, e o assessor, tu consegue, se eu não me engano, negociar desconto do que tu investiu no cientista, no assessor com a turma lá. Tem que confirmar, mas a, a priori rola sim. Uh, como faço para reservar uma vaga? Não estou com acesso ao cartão de crédito agora. Chama no atendimento para ver se eles conseguem é, reservar uma vaga. Mas não, é improvável que tu consiga reservar nesse preço aí, porque né, a gente tem um limite aí de, de pessoas que a gente quer colocar. Ótimo, 400 likes, hein, galera? Co co colaborou. apresentou, ah, hein, galera? 4,20 aqui, acabou manda de bater. Manda dúvida, <laughs> manda dúvida. Comprei ah. o cientista marketing há 30 dias. Terei direito à atualização do curso? Ele já comprou versão nova, não Cara, boa pergunta. Uh, acho que não, acho que a gente deixou pra, pra separar pra essa aqui mesmo. Tá bom. Se for o caso, a gente pensa numa coisa só pra eles, especial, tá? Tem parcelamento recorrente que não pega o limite todo do cartão? Tem, chama no... Como no que chama? Como que chama no atendimento pra isso? Chama pagamento recorrente mesmo. Não, mas como que a pessoa tem acesso ao atendimento? Tem um botão do WhatsApp na página de vendas. Tem um botão de WhatsApp no link. Manda pra nós o link de novo aqui, porque a galera comentou demais. Ne... Uh, fixado? Vai, não aparece pra mim aqui. Ah, esse QR é Code da tela leva para a página. Uh, se tu estiver assistindo pelo celular, fodeu, né? Mas enfim. Ó, oh, o Reginaldo entrou! Boa, e aí Reginald. tu consegue ter acesso a um link pra, pro, pro atendimento lá. O curso vai me, vai me informar nessas 10 habilidades? Vai. Reiterando as habilidades, gestão de negócios, exemplo: o que ele que é teve sobre CAC e todos os outros indicadores tu precisa saber? Neuromarketing, detalhes sobre viés cognitivos e essa lógica aí da ciência do comportamento humano. Uh, técnicas de venda, reuniões de vendas da V4, como que a gente vende na prática, a gente fazendo reunião e vendendo mesmo, além de como que eu implemento inside sales e tudo mais. A V4 tem um inside sales com 50 vendedores nossos, fora dos nossos clientes. Atendimento, como que eu atendo, rotinas de atendimento, gero rapor, empatia para o cliente gostar de mim e assim uh, preservar o projeto a longo prazo, sem querer cancelar em momentos difíceis, uh, de fricção que eventualmente acontecem, planejamento, como que eu pesquiso e apresento um projeto para o cliente, como que eu faço as principais estratégias de campanhas de venda para entregar ROI para o cliente. Aí eu entro nos quatro pilares do método V4: tráfego, engajamento, conversão e retenção muito focado em estratégia mais do que ferramenta. Eu não estou formando ferramenteiro, eu estou fo formando pessoas que têm tenham pensamento estratégico singular, cientistas do marketing. E a décima habilidade, Business Intelligence. Né? A gente tem os, a maior empresa de big data participando nesse módulo. Um dos cientistas de dados do... que estava tava na, na Disney na época que ele gravou com a gente, hoje está no TikTok, como cientista de dados lá, que vai te ensinar a organizar, coletar, organizar e compartilhar de, dados. Então, são, dez, uh, são as dez habilidades aí. Ó, se a galera não garantia a vaga aqui na live, eles conseguem é garantir galera, depois? Não consegue. O atendimento. Não é... consegue nesse preço, mas consegue, não consegue outro. Não, preço, sim. O atendimento tá um pouco lotado porque deu muita gente lá. Então fica paciente. Se você tá no atendimento, a gente vai garantir a vaga, fica tranquilo. É... Mas dá um jeito de entrar no atendimento, pelo menos, pra você garantir. Ou tá? compra de uma vez, para amor de Deus. Ou compra de uma vez. É... Porque às vezes tá com problema, o cartão não tá passando e tal. Tá. Qual que é a diferença principal entre o cientista e o assessor? Cara, o assessor tem mil garantias, então o cara tem uma, um, uma vaga dentro de uma unidade da V4 garantida com equity, né? então se ele cumpriu os requisitos mínimos, sempre cumpre, já é uma puta diferença, e ele é high touch, então ele é acompanhado é do horrível, começo né? ao, ao fim por franqueados e o time de educação da V4 com aulas online, acompanhamento, todos os dias. O cientista, ele é do yourself você tem acesso a tudo lá e você faz e é só suporte low touch, né, por chat e tudo mais. Por isso que ele é muito mais barato porque ele não tem esse overhead, né, não tem esse custo de pessoas fazendo esse acompanhamento. Então, de fato, a entrega é bem distinta no assessor, né. E pode ser um step para te pro assessor fazer o cientista vai te abrir várias portas nas unidades da V4, só que sem garantia. Tu vai ter que ir lá e vender. O seu trabalho para uma unidade da mesma maneira que você venderia para um cliente. Normalmente você começa num nível, às vezes num patamar mais baixo, porque você tem uma formação um é. pouco. Ó, tem uma galera reclamando aqui que. Reclamando não, pontuando, né, que não tá conseguindo falar no calma. WhatsApp. Galera, galera, a gente tem 10 vendedores. Tem 370 10... pessoas ao é. vivo só aqui fora no meu Instagram. 370 porque tinha 520. Então, 170 foram pra lá agora, entendeu? Então, não. assim. É, calma, galera, vai dar certo. Vai dar certo a priori. Talvez dê errado. Talvez fazer o quê? dê errado. Mas aí você paga mais caro, não tem é. problema. A diferença de preço não é tão grande também no, na sequência, né? Que a gente vai manter até o que, Final de semana? O quê? O outro preço. Não, acho que o outro preço a gente pode mandar mais tempo. Tá. É, galera, uh, o assessor... É... Galera, quem está querendo ficar com dúvida com o assessor, entre em contato lá no atendimento que a gente pode ajudar vocês como consultor. O assessor não é recorrente, não lança periodicamente, não nessa condição que a gente está fazendo. O cientista é só essa condição, tá, galera? Não tem, nunca mais, nesse preço, nunca mais vamos fazer. Isso foi uma coisa que a gente fez pra fazer uma gracinha pós-assessor. Não vai acontecer mais. Não vai pra me cobrar depois, não é pra tirar print, eu não vou fazer mais, tá? Ó, a galera que tá mandando aí, Aluno, seja bem-vindo, Andrei. Boa. Adástico. Paulo, seja bem-vindo. Ó, a galera que tá entrando, a gente podia fazer uma graça. A galera que tá entrando depois, galera, eu vou eu vou tentar fazer uma gracinha pra vocês depois, tá? Eu vou pensar aqui dentro da exame como que eu vou fazer se eu posso fazer uma mentoria em grupo comigo mesmo aqui, a gente fazer, pô, pra quem não sabe, tá? Eu sou CMO da Exame, então eu tô aí num cargo legal de marketing aqui dentro da Exame. É... Tenho hoje uma estrutura de quase 20 funcionários e... E, pô, eu e tu aprendeu por... marketing Era... como? Eu aprendi pelo cientista, não, brincadeira. <laughs> não, tu aprendeu Bom, com o curso eu aprendi... online, né? Era, aprendi com o curso online. Na verdade, eu fiz um curso online que custava 7 mil reais. Eu quase morri pra fazer esse curso online, né? Paguei de 12 vezes, quase morri. Mas, pô, eu recuperei isso várias vezes. Então eu sei que curso online funciona, tá, galera? Parece, ah, o vendedor de curso. Mas é porque eu, ven eu decidi vender curso online porque foi um curso online que mudou a minha vida, entendeu? Cara, não então... é nem, nem que curso online funciona. Pensa assim. Livro funciona, né? livro funciona. Mas sim, sim. Se, é. se livro. Se só livro bastasse, só existiria a Bíblia, não existiria as igrejas. Nem todo mundo vai conseguir interpretar tudo que tá Aliás, no texto. Fantástico, hein? Oh, porra, né? caralho. Só copiei de alguém, não foi minha, não. Mas Boa. enfim, faz sentido, né? Faz sentido. Boa, Pô, galera, eu então... tenho vários mentores na V4, cara. Eu pago recorrentemente, o Fernando faz parte do nosso conselho. Só, né? Só que eu não recebo. Só que tá? não recebe. <laughs> é bom ponto. Mas uh, é algo que os outros, vários outros são remunerados, obviamente. E faz muita diferença. Conselho de administração é uma profissão, né? E galera, assim, é impressionante depois que eu aprendi a fazer. É, curso, depois que eu aprendi a, a vender, eu aprendi a fazer marketing, aprendi a fazer campanha, a gerar LTV para as pessoas que eu trabalho, a, o, a minha é, demanda por mim, pelo meu serviço, pelo Fernando, aumentou muito. Hoje eu me sinto a princesa no baile, porque todo mundo quer dançar comigo. E você vai sentir assim quando você aprender a vender, porque venda. Tem uma frase muito foda que eu não lembro de quem que é, tá? Desculpa aí, não dá o crédito: que é venda cura tudo, entendeu? então... Jordão, como... Ricardo Jordão é do Jordão? Uhum. É do Ricardo Jordão, então venda, cura tudo aprende a vender, que isso é verdade é verdade, by the way, é ó, eu acho que eu nem falei aqui pra vocês, mas V4 significa vender o seu produto, vender para mais pessoas, vender mais vezes e vender pelo maior valor, porque o que, que a empresa quer de um marqueteiro? Ela não quer post bonito, ela não quer um site bonito, ela não quer landing page, ela quer vender o produto, vender tudo que ela é capaz de produzir, então esse é o discurso que cola, esse é o discurso que todo empresário acha que sexy. Eu acho uma gracinha aqui, ó, o Max já me autorizou Dá o livro pra todo mundo que comprar na próxima. Vamos fazer o seguinte? Até meia-noite? Até... Não, até 9 horas. Ah, então tá. Tá certo. Meia-noite? É... é muito livro. Não, não, vamos fazer meio-termo. Livro da pra logística. Entrar... Livro físico. Oh, oh, livro físico é o Pra quem entrar no treinamento, até as 10 a gente vai dar o livro, tá? Autografado. Autografado, físico. caraca! Ih! Vai virar um NFT. Tamo louco. Vai virar o, gerente NFT. o gerente enlouqueceu. <laughs> gerente enlouqueceu. Vai virar um NFT. Fernando sempre faz fazer essas coisas, galera. Cara, aí depois Vou ele reparar. engraçado. <laughs> Vamos lá, galera. O que mais? Ô, oh, tamo tá. ao vivo no Instagram ainda? Vamos encerrar tamo lá, pô. Galera. Galera do Instagram, quem não for pro YouTube, perdeu. Adeus. Tchau pra vocês. Fim. Não. Au revuar a Verdete pra vocês. Não colaram no lugar certo. Ah. Uh... Faz sentido, achou legal o livro autografado? Galera, quem já leu aí, dá o um feedback. Uh, Pô, sem demagogia, assim, O Cientista do Marketing é o melhor livro de growth, de marketing de performance, escrito por um brasileiro. Uh, ah, porque é o seu, né? Não, cara, ele é um compilado de várias boas práticas Agora, que foram auditadas. devidamente microfonado, senhoras e senhores. Agora que a chinela vai cantar! <laughs> Manda pergunta aí se você tá na dúvida ainda, meu amigo. Aqui é quebrador de objeção. Ó, galera, falando sério. É Condição de pagamento, o cartão não passou, qualquer problema desse tipo, manda lá no, no atendimento. Eu tô com a equipe lá. É, nossa equipe é super bem treinada. O objetivo deles não é empurrar em vocês, é te ajudar a fazer é, uma é, decisão inteligente, tá? Te ajudar a tomar uma boa decisão pra você. Se não fizer sentido, a gente não vai te colocar para dentro, tá? Sejam muito bem-vindos a todos que estão comprando, todos que estão entrando. É, tá o meu bom. áudio está horrível, galera. Está muito alto, acho que estão ajustando ali. Está né? muito alto porque eu, eu falo ajustou. muito alto. Ele já chegou naquele clima. É porque, gente, sou eu. Esse aí sou eu. É... Galera que é aluna, a gente vai pensar em algum modelo. Não sabemos ainda, a gente vai conversar internamente. Mas eu tenho alguma coisa pessoal. A galera que já tem o cientista do marketing, fica tranquilo que a gente vai fazer uma coisa especial para vocês, tá? Não, não sofre. Uh, cuidado para não estourar o áudio. Foi mal, galera. Mas você também, vocês estão muito. Vocês estão muito sensível. cri é muito sensível, cara. É isso. Só porque é terça-feira, quantas horas? Nem sei quantas horas. Não, nem é você, eu amo o meu trabalho porque eu sou cientista do marketing. <laughs> ó, As habilidades, as 10 habilidades, vai aprender no curso? Vai aprender as 10 habilidades no curso. É galera, são 240 horas. Ideia. Você vai aprender muito mais do que isso. Entendeu? Muito mais. Tem outros módulos que a gente nem quis trazer aqui que são complementares. Mas o core, com certeza, é esse. Os outros são complementares, literalmente. E galera, é o seguinte, ó para quem entrar até quantas horas? É até as nove que a gente combinou, né? Não, não, pra... ó, vou fazer o seguinte, para quem entrar até meia-noite, eu vou fa... eu vou me arrepender pra caralho disso aqui, mas eu vou fazer. Tomara que não me, me envolva. Não, não vou te envolver não. Eu vou dar uma mentoria em grupo de carreira, tá? Então, eu... quem quiser seguir carreira corporativa, eu vou mandar um formulário. Ó, galera, o Fernando é CEO da Exame, que é uma empresa do BTG, que é uma maior... uma das maiores instituições financeiras da América Latina, uma das maiores do mundo. Uh, tá nos, nos melhores carros. Era da XP, né? Era da XP antes, lá no, fazia o Roy Hunters com a gente. Então, tá entre os top profissionais de marketing do Brasil o topo hoje. Top do capitalismo. Top do capitalismo com ele. <laughs> então, é... ele conseguiu acender em menos de dois anos para isso, né? Do zero ao. Exato. Não, foi dois anos. Eu saí de dois anos, eu entrei como especialista de marketing. O Fernando, era gerente de banco no Eu era Ita... gerente banco do, do Brasil, Banco do Brasil, Brasil. Para quem não sabe, eu era gerente do Banco do Brasil. Depois eu trabalhei numa ONG, eu fiz um curso online, um curso, tipo, muito menor do que o cientista, muito menos completo. Fiz um curso e é, eu consegui meu primeiro emprego na XP. Eu entrei com especialista, seis meses eu virei head de marketing. Não, seis meses eu virei coordenador de marketing, mas seis meses eu virei head de marketing e aí eu vim para exame como CMO. Isso em dois anos. Em dois anos eu saí da ponta até virar CMO. E eu posso... Eu vou ajudar vocês com as dúvidas que vocês tiverem. Eu vou ajudar vocês de verdade. Quem quiser me achar nas redes sociais, quiser trocar uma ideia. Ele... Quem tiver com dúvida, meu Instagram é fernando fernandomiranda777. Me chama lá que eu tiro as dúvidas de vocês. Mas aí eu não vou garantir preço, tá, galera? Não é para entrar lá chorando preço, porque o preço é agora e acabou, tá? Ó, o Fernando não pode falar quanto que ele ganha e tudo mais. Mas pra vocês terem uma noção, eu conheci ele na Ifomone. Ele era CMO lá na, na Ifomone. E hoje eu tenho duas Ferraris. Não, brincadeira. <laughs> não, mas ó, eu... Eu ofereci uma sociedade para ele na V4, o Ecot na V4, uma luva de um milhão para ele vir trabalhar comigo. Ele eu não contou. veio e veio para cá. Para ter uma noção das posições. Eu, meu, eu não sabia que exista, existia remunerações nesse nível no a, nessas, nessas top empresas. E, cara, dois anos de track record com basicamente experiência prática e curso online e livro, né? Eu li para caralho também. É, e aí eu vou falar para vocês a, ta, a carreira que eu fiz, tá? É, como que eu cheguei aqui e como que você pode chegar também, porque não é nenhuma NASA, eu não sou mais... Eu era o pior aluno da escola, para falar a verdade. Eu não tenho nenhuma faculdade em Harvard, nem nada disso. É... O que eu fiz foi... É uma trajetória muito óbvia, que é... eu já vi várias pessoas fazendo e eu só copiei isso, e funcionou muito para mim. Então, quem quiser aprender, quem quiser a carreira corporativa... Então, eu não, eu não sei empreender, tá? Eu nunca empreendi na minha vida. Eu sou cialitista, para vocês terem uma ideia. Mas quem quiser uma, trabalhar numa grande empresa, é, conseguir boas remunerações dentro de empresas, utilizando os conhecimentos científicos de, de marketing, eu vou te falar como encontrar um bom trabalho, como ser promovido e como é... ser valorizado, ser valorizado como ganhar cada vez mais. Como tá negociar, bom? gente. Como negociar. Como negociar. Tu pode cobrar pelo teu serviço muito mais do que eventualmente tu está cobrando. Equity, tu não está ligado sobre como ganhar grana com Equity, como remunerar melhor. As possibilidades, como ser mais requisitado. E não é demagogia, é case mesmo, entendeu? Uh, beleza. Galera, galera que tá no, no atendimento ainda, não, não teve resposta. Tranquilo, ó. Eu que tô garantindo. Garantia sou eu. Fica tranquilo, você vai ser atendido. Quem chamou o atendimento até o horário que a gente combinou, eu vou garantir o preço para não avacalhar. Nem que ele tenha que te ligar. Nem que eu tenha que te ligar. Ah, alô, não, Fernandinho sem... aqui. <laughs> Beleza. Uh... Fica tranquilo, tá, galera? De verdade. Uh... O okay. Caio, só essa mentoria vale 1K. 1K que vale minha mentoria, mano? É isso que você acha que vale minha, minha mentoria? Vale 1K. Eu nunca vendi. Hum. Todo um dia. É grupo, hein? Me não. É grupo por 30, 40 minutos? Não, olha Se só. Se tiver 100 pessoas, já vai até conversar. Já é, 100 mil. É, Já começa a ficar mais legal. Mas assim, todo dia alguém me chama no Instagram pedindo. O quê? Eu tô aqui? Ah, eu tô aqui. Olá. Sejam bem-vindos ao Roy Hunts, não. É... Beleza, o que mais? A Gabriela Marcial não responde. Oh, Gabi, galera, ajuda aí, né? Tai, tá pega a galera aí, dá um chicotada na galera, pô. Yeah, yeah. Chinela vai cantar. Ai, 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 ai. O Denner me ajudou no gratuito e hoje recebo 7K na empresa como analista de CRM. Aí um case de transformação. Drop the mic. Drop the mic. Uh, repete os tópicos, por favor. Repete os tópicos pro Alison. Alison, Vol, vamos voltamos. repetir. Voltamos, galera. Gestão de negócios. Deixa eu ver quantas pessoas. Eu LTV sobre CAC, esse é o tópico, no mínimo LTV sobre CAC. Neuromarketing, tópico 2. No mínimo viéses cognitivos. Tópico 3. Técnicas de vendas, no mínimo sobre outbound e inbound. E tem 4, atendimento. Como gerar e empatia. Pausa aqui. Galera, a Gabi, a Gabi que tá aqui é a nossa consultora e ela tá falando aqui, ó. Tem muita gente, calma que eu vou responder todo mundo. Galera, calma. Boa. Quem tiver Ainda no, quem hoje tiver vocês no vão chat, sair tá tranquilo. Daqui... Cientistas é, do marketing. Não cientistas do marketing. Ah, é, mas... cientistas tem que graduar, verdade. É, inscritos, alunos. Futuro cientista do Futuros. marketing. Você vai trocar o seu LinkedIn, cara. Você não vai ser mais qualquer coisa. Que você... Se você é motorista Tua de Uber. O no Instagram, vai estar lá cientista, cientista do, do marketing. Cientista do marketing. O cientista do marketing. O cientista do marketing. Ah, puta, eu tava ali então. No atendimento, né? Falei de gestão de negócios, neuromarketing, técnicas de vendas, atendimento, planejamento, né? Quais são as três. Campanhas de venda e as demais que a V4 faz. A gente vai entregar sete playbooks no final de, da, do curso. Detalhezinho, meu, a planilha no Excel com cada entrega que tu tem que fazer para cada tipo de negócio que tu for atender. E aí entra nos quatro pilares do método V4: tráfego, engajamento, conversão e retenção. E o décimo é Business Intelligence BI como coletar, organizar e compartilhar. Quem acompanha a V4 já viu aquelas telas, nossa, né? Cheia de números atrás da gente, o escritório. <laughs> então, tem vários é lá. Que pra caramba, né? galera? é, é aquilo lá. Uh, tem um time hoje tem lá, tem mais de 10 pessoas na matriz que lidam. É óbvio que o volume de dados é muito maior do que a maior parte dos clientes que tu vai pegar. Mas é para completar e fechar com chave de ouro esse processo que tu vai implementar e administrar pro teu cliente. E, e galera, é... Paga re... pagamento recorrente para quem não sabe é quando seu cartão não consegue passar o valor completo ele vai tirando mês a mês tá custa na exame custa na exame isso deixa eu ver o que mais aqui me ajude Gabriela ajude as pessoas Gabriela Ozoi eu já vivo seu nome aqui várias vezes hoje fica tranquilo ou tranquila é... tranquile Linguagem é, <laughs> né? inglesa <laughs> que eu vou te eu tá garantindo sua vaga tá tô vendo seu nome aqui pode ficar tranquila. <laughs> ah, Olha que legal aqui. O, o Bruno disse que tá pesquisando e os salários vão de 10 a 800 mil reais. CMO? É, acho que é. Eu conheço CMO que ganha um milhão e meio por ano, tá? Eu conheço. Na PF eu conheço esses caras. É, eu tem. Eu conheço que ganha mais de 2 milhões por ano. Eu conheço que ganha mais de 2 milhões por ano também. É porque 1 um, um, um milhão e meio é, é tipo é empresa normal, entendeu? É. Ah, a Gabriela vai ajudar todo mundo, tá, galera? Ninguém vai sofrer, não, pode ficar tranquilo. Galera, ó, eu vou vou começar a encaminhar pro finalização aqui. Se alguém tiver alguma dúvida, me manda lá no inbox do Instagram. Você vai responder hoje? Não, eu entra não. Entra no vou. WhatsApp, entra no entra Pipe. Entra, entra no, fluxo. no Pipe. Cara, até bom você ver como é que a gente faz aqui. Uh, e eu vou. A da Bíblia da Igreja é a seguinte, ó. Os conteúdos estão nos livros, mas se os livros bastassem, a galera não precisava da, igre... da igreja, a Bíblia bastaria mas as pessoas precisam de alguém para ajudar a interpretar, ajudar a, mini, a resumir. Cara, tem um monte de conteúdo disperso sobre marketing na internet. Qual que é o caminho para eu ser um cientista do marketing especificamente, cara? Quero ser esse assessor, quero ser esse diretor de marketing, para montar a cultura de cientista do marketing nas empresas que eu vou passar. Dez habilidades tá lá, a gente fez, tá claro para você. E eu vou te conduzir nesse processo com a nossa ajuda no nosso ecossistema. E tu tá no timing certo. Um dia, talvez muito provavelmente, essa profissão já não vai ser escassa como ela é hoje. E assim ela vai se desvalorizar ou vão reinar aqueles que se anteciparam e já vão ter muito track record, né? muita bagagem, muita experiência. Então, cara, o que eu espero, sinceramente, é que dessas 255 pessoas que estão aqui com a gente, uma hora e 40 minutos depois, que provavelmente já entraram, estão entrando, que daqui a alguns meses, ou um ano, dois, a gente se encontra num evento ao vivo. Da V4, da exame, você me fala, cara, aquela uh, terça-feira de noite, eu tava. Terça, quarta hoje, né? Hoje é terça. Hoje é terça. Terça-feira, ao vivo, porra, n n nove e meia da noite, uh, noite e meia da noite, eu entrei no cientista e hoje eu tô com X mil, X dezenas, X, sei lá quantos milhares de reais. Transformou minha vida, eu encontrei. Foi o que aconteceu com a amiga. Eu encontrei no que a Exame AV4 fizeram por mim uma plataforma para brilhar. Porque tu já é bom, mano. O cara que não é bom, que não sabe que não é bom, ele nem tá aqui mais assistindo. Então tu só precisa de uma plataforma pra te pular e ela te impulsionar. É literalmente isso. A gente não faz milagre. A gente não pega pessoa ruim e faz ela ficar boa. A gente pega os caras obstinados, malucos, malucos. Mano, você paranoico. tá aqui até agora, você tá com a gente. Você é do nosso. A velho. gente é... não esperava terminar a live 40 minutos atrás, vocês estão aqui ainda. Acabou, tá esse... é questão dos nossos. Esse já esse já estão é já um convertidos, um velho. É questão agora. Tamo junto. Ó, galera, presta atenção. Seguinte, primeiro, Jax, parabéns, mano. Tu é pica! Ricardo, tu é pica também, velho. Seja bem-vindo, galera. Todo mundo aí que tá entrando, manda aí pra mim no chat quem tá entrando, que eu vou dar uma olhada aqui no nome de vocês, eu vou mentalizar. Quem tiver qualquer dúvida, entra com a Gabi. Se quiser trocar uma ideia comigo, o dele não responde em box. Eu respondo. Me manda um inbox lá que eu vou te ajudar a fazer a formação. Quem entrar hoje até 10 horas, ganha o um livro autografado pelo Denner. Quem entrar até as 9, pelo menos mandar uma mensagem para atendimento até as 9, vai ganhar a mentoria comigo de carreira, que eu inventei agora, tá? E... E acho que é isso, galera. Nos vemos logo mais, galera. Nos vemos logo mais. E... Tá bom. Fechando exatamente uma hora e quarenta. Meu nome não é O meu negócio não é vender o seu, mas <laughs> o dele é. Tá é bom? Isso aí, galera. Falou, galera. Até mais. Valeu, tchau, tchau. Junto. Falou.